Pode cumprimentar? Bom dia, gente. Bom dia, Estamos Ana. começando a nossa transmissão do ciclo de debates Processos Internacionais e Política. Agradeço a todo mundo que está nos acompanhando pelos canais da Rádio Universitária Paulo Freire. Agradeço a todos que estão aqui na nossa sala, com convidados. Agradeço aos palestrantes de hoje, professor Arthur Fragoso, professor Marco Roxo, que serão posteriormente apresentados pelo meu colega Paulo Demuro, né? Essa é a última rodada do ciclo Processos Internacionais e Política, que começou no dia 23. Nós tivemos já duas sessões anteriores, os vídeos estão disponíveis no canal do YouTube da Rádio Paulo Freire, que eu convido todos a se inscreverem para seguir acompanhando nossa programação e as próximas atividades que virão, porque teremos ainda um outro ciclo de processos internacionais e desinformação. Posteriormente estaremos divulgando, mas hoje nós estamos encerrando o ciclo Processos Internacionais e Política, que tem por objetivo, como o nome já sugere, né, discutir essas novas formas de fazer política, sustentadas sobretudo pela centralidade das redes sociais, por todo esse universo também da desinformação, das estratégias de desinformação, que serão, inclusive, também depois tratadas no nosso próximo ciclo. Já tivemos aqui, conversando conosco, os professores Francisco Seda, o professor Vitor Chagas, professor Eric Landowski, professor José Fiorini, e hoje teremos os professores Arthur Peruzzi e Marco Antônio Roxo, que Paulo Demuro, nosso colega da Unip, professor de lá, que coorganiza comigo esse evento, né, vai apresentar e assumir a mediação. Que tenhamos todos mais um ótimo debate, como temos tido todas essas quintas-feiras que antecederam. Muito obrigada a todos. Paulo, passo a palavra então para você apresentar os nossos convidados e seguir com a programação. Muito obrigado, Ivana. Bom dia a todos que estão aqui na sala. Bom dia a quem nos acompanha pelo YouTube. É um prazer estar aqui hoje nesse último encontro do ciclo de processos internacionais e política, que já foi resumido pela minha colega Ivana Fechini, da Universidade Federal de Pernambuco. E hoje é uma grande honra e um grande prazer termos aqui conosco dois convidados ilustres que vão debater um tema muito, muito importante, que já vamos explicar aqui em breve, e vou apresentá-los de maneira bastante resumida, porque o seu currículo é bastante extenso e seria, de todo modo, qualquer apresentação bastante redutiva. Então, temos aqui hoje a presença do professor Marco Antônio Roxo da Silva, da Universidade Federal Fluminense. O professor Marco Roxo é professor do Departamento de Estudos Culturais e Mídia do Programa de Pós-Graduação em Comunicação da UF mesmo, da Federal Fluminense. É bolsista de produtividade do CNPq. Já foi, enfim, entre outras coisas, editor das revistas Com Política, da Contracampo, da Icompós, que são revistas extremamente importantes para a nossa área de comunicação. E, além disso, também foi presidente da Associação Nacional dos Programas de Pós-Graduação em Comunicação, na Compós, entre 2017 e 2019. E ele tem trabalhado muito, tem um histórico extenso de pesquisa dentro do campo dos temas que trabalham e que lidam com autoridades jornalísticas, esporte e política. E dentro dessas correlações, dentro, enfim, desse âmbito maior, ele tem também uma pesquisa muito muito ampla também, muito profunda sobre populismo. E essa é uma das razões pelas quais ele está aqui hoje com a gente, pelas quais a gente fez questão de tê-lo aqui conosco. Que se constitui num dos temas, digamos assim, de suas, inclusive, disciplinas na pós-graduação, não é, Marco? Então, assim, ele tem abordado muito, essas questões relativas ao populismo, tanto na política, mas, sobretudo, com relação à mídia e o campo jornalístico. E hoje ele vai nos falar, a respeito de um tema muito geral, que é sempre muito, muito bem-vindo, porque há sempre muitas confusões a respeito desses conceitos, desses termos, principalmente quando eles transitam entre, digamos, o debate público, a própria mídia jornalística e a academia, né? E esse é o caso do termo, do conceito do populismo. Então, o Marco vai nos falar hoje
sobre esse tema, e sua palestra se intitula Afinal, o que é populismo? Emergência histórica e dificuldades conceituais. Ao lado dele, a gente convidou para fazer essa dobradinha o professor Arthur Peruzzi, da Universidade Federal de Pernambuco, tem uma formação bastante transversal, e isso é muito bem-vindo aqui. Professor Arthur Peruzzi é professor do Departamento de Sociologia do Programa de Pós-Graduação em Sociologia da Universidade Federal de Pernambuco, e atuas principalmente na área de sociologia da saúde, da sociologia política e da teoria social. E é uma honra e um prazer também estar aqui com o professor Arthur Peruzzi, que para complementar e inclusive jogar luz sobre algumas nuances e algumas diferenças que têm sido muito debatidas hoje em dia em escala internacional, tanto, de novo, na academia quanto no debate público, sobre autoritarismo e fascismo. E esse é o título de sua palestra hoje. Autoritarismo e fascismo, uma análise psicossocial, porque além de outras coisas, além de atuar na área de sociologia, além de ser sociólogo, etc., o professor Arthur Peruzzi é também psiquiatra, enfim, tem um histórico muito, muito importante nesse campo e transita entre as duas áreas, e algo que nos parece, digamos, inclusive muito relevante, muito pertinente nos tempos atuais, e que tem sido muito debatido. Portanto, para, digamos, fechar esse ciclo sobre processos internacionais e política, essas duas abordagens nos pareciam fundamentais, justamente para tentar jogar um pouco de luz, como eu disse, né, clarear um pouco essas questões, esses conceitos, né, o que é populismo, o que é fascismo, e por que a gente pode definir algo nesses termos, né? E também, na esteira do que a gente tem feito nos outros encontros, né, tentar sobrepor, a partir dessa perspectiva interdisciplinar, pontos de vistas diferentes que esperamos se completem e se intersequem um com o outro reciprocamente. Então, de novo, é um prazer aqui. Vamos estar aqui com vocês. Eu vou passar a palavra para abrir o dia de hoje para o professor Marco Roxo, que será o primeiro a falar, e depois passaremos a palavra para o professor Arthur Peruzzi. Após as duas falas, eu vou fazer alguns apontamentos, alguns comentários a partir do que os nossos colegas expuserem na fala deles, e depois eu abro para o debate. Portanto, quem estiver nos assistindo pelo YouTube pode colocar suas perguntas, suas colocações, comentários por escrito no YouTube. Eu vou acompanhar o chat por lá e vou também repassar as perguntas para os nossos convidados, ok? Então, Marco, agora é um prazer estar aqui. Bom, com vocês. A palavra está com você. Valeu, bom dia a todo mundo. Estou muito feliz de estar aqui. Quero agradecer aí o convite da Ivana, do Paulo, da gentileza aí do Felipe, que mandou o link, a presença do Arthur, que eu estou conhecendo hoje, tendo o prazer de conhecê-lo. Solange, Ana Cláudia May, que eu estou vendo, está aí, enfim, a todo o pessoal que está assistindo. Inicio assim um pouco dessa discussão reiterando dois aspectos que circundam esse debate, né, acerca do populismo. Primeiro é a forma, né, como o tema ele veio à baila no debate acadêmico e de uma forma geral, e a forma, vamos dizer assim, quando ele começou a circular nos meios de comunicação, né? O tema, mais recentemente, ele está associado a uma crise do regime democrático, né? E essa crise é vislumbrada em diversos aspectos, seja no continente europeu, enfim, com candidaturas, que advogam, né,
o fim do processo migratório para a Europa, tem um discurso xenófobo, né, isso, e associado ao crescimento da extrema-direita, né? Ele está presente também na Ásia, nas Filipinas, onde alguns governantes, por exemplo, firmam a sua identidade política em oposição a um outro, a um externo, a filipinos de descendência chinesa, né? Como essa, vamos dizer assim, descendência, ela retirasse um certo sentido de pureza do que é ser filipino, né? E aqui, né, no Brasil, atrelado ao bolsonarismo, né, a toda uma discursividade, enfim, dita como politicamente incorreta, né, essa ideia de que a política, de uma certa forma, ela deve se curvar aos anseios e aos desejos da maioria, representado pelo cidadão vulgar, o homem comum, enfim, todas as idiossincrasias e preconceitos que ele carrega, né? Acoplado a isso, né, porque em grande parte essas lideranças elas emergiram, né, em processos eleitorais, né, no bojo de competições eleitorais e portanto, né, tem toda uma discussão também envolvendo aspectos relacionados à ideia da soberania, né, popular. De uma certa forma, né, esse debate ele vem colocar, né, até que ponto esse exercício de soberania expresso, pelo voto, né, e na ideia do voto afirmar uma certa vontade, ele pode passar por cima, de direitos considerados universais, ele pode não reconhecer os anseios de grupos, né, representados como minorias, enfim, né? E acoplado a isso, há toda uma dimensão comunicativa, o discurso, performativa, né, dada pelo estilo, né, de fazer política, a informalidade, vamos dizer assim, um certo aspecto que não se vê obrigado a se submeter a certas ritualidades, né, do universo político. Então, portanto, o termo populismo ele passou a ser uma categoria que exprime a ascensão dessas lideranças em diversos locais do mundo, por isso que, né, um pouco antes dessa vaga, né, a gente estava discutindo na América Latina o Lev Cantan, né, com o chavismo, o Evo Morales na Bolívia, enfim, o próprio lulismo, né, e a ascensão dessas lideranças, Le Pen, e outros na Europa. Então, o Lev Cantan, o Ai Cantan, eles representavam essa ideia do neopopulismo. Por que neo? Essa corruptela neo, ela passou a ser usada porque o populismo, principalmente aqui na América Latina, ele não era considerado um fenômeno novo. Não é isso? Varguismo, peronismo, são expressões, desse fenômeno, porém, num certo sentido, com algumas distinções, né, que trazem ao debate dois aspectos, novamente tentando aqui demarcar. A definição, afinal, o que é populismo? Dois, a dificuldade que se tem de conceituar
ou dar uma precisão, vamos dizer assim, conceitual ao termo, né? Por que a dificuldade de se dar precisão conceitual? Porque ele está associado a variados fenômenos políticos, né? Então, portanto, é você tentar encontrar dentro desse conceito, né, vamos dizer assim, uma capacidade dele lidar com fenômenos que nem sempre são convergentes, têm características contextuais específicas, né, variedades. Que vão dizer respeito aí à forma ou às formas das suas manifestações a tensão que ele vai provocar na própria tentativa de se capturá-lo, né? De se encontrar algo que consiga dar conta do seu caráter, vamos dizer assim, processual e vago, né? Então, assim, dentro do debate, dentro desse tipo de debate, né, eu acabei entrando nele, tentando lidar, né, com alguns aspectos que são associados ao populismo, aplicados, por exemplo, à presença, de apresentadores de telejornais populares, associados a notícias de crime, algumas características que são o quê? O estilo informal, né, isso, o carisma. Né? E, portanto, quando, eu fui tentar apreender, né, usado do populismo para lidar com essas características, o estilo direto de falar, né, isso, eu fui tentar lidar com a bibliografia em parte existente aqui no Brasil, né, isso, e essa bibliografia basicamente acopla a existência do fenômeno à ideia de uma transição, né, ou seja, o Brasil estava transitando para a modernidade, o que que é isso, né? Se industrializando, né? Tem um processo de centralização política e esse processo de centralização política ele vai ter diversas interpretações. Uma das mais contundentes, né? E que vai ser construída nos anos 60, os anos 60, 70, é a do Vefor, né? Que vai pensar esse processo de centralização em 30 como um estado de transição associado a uma ideia de crise, hegemonia, de hegemonia e incapacidade das classes políticas assumirem o poder. Né? Isso vai ter como resultado a presença de um estado forte, né, construindo um pacto entre essas classes sociais, né? Portanto, a gente está falando aí de 30 do Estado Novo, chega até 45, onde nós vamos ter eleições competitivas. E dentro dessas eleições competitivas, que elas que acontecem em 1945, você tem um ator, né? Que são as massas populares. E o termo massa, ele passa a ser usado para tentar lidar com a heterogeneidade dessa composição social, né? Migrações do campo para a cidade, né? Indivíduos que vão trabalhar por conta própria em pequenos comércios, na indústria, vão compor parcelas substantivas do operariado fabril, e que, portanto, não trazem, na sua formação, um ideário, vamos dizer assim, que pudesse ser de classe, mas tradições políticas que vão ser interpretadas como afeitas, né, à ideia do personalismo,
né, afeitas, vamos dizer assim, a um tipo de irracionalidade, né, que vai torná-los presa, né, a essas lideranças carismáticas. Né? Essas lideranças, por sua vez, elas vão representar não só a si, mas também algo mais. Né? Elas vão trazer em si, vão personificar, vamos dizer assim, né, a ideia do Estado, a ideia da nação, né, uma certa representação, vamos dizer assim, dessas noções, e que vão se equalizar no raciocínio do Beaufort através de dois termos. Né? Um deles é a manipulação, o outro é a concessão de direitos. Né? De um lado, a concessão de direitos, ela vai ser dada por todo um edifício que vai ser construído através da legislação trabalhista, através da organização do campo do trabalho, e de outro lado, a manipulação, ela vai surgir como uma espécie de dádiva. O que que é? A exigência de retribuição a essa concessão. Isso modula um esquema de uma certa prisão desses agentes à liderança que vai personificar esse arranjo. Né? Isso, de uma certa forma, é que vai dar sentido ao termo populismo. Não é isso? Ele é um termo que é usado, de certa forma, para explicar, né, uma certa submissão das massas populares a essa liderança, ao seu estilo direto, e nós estamos falando aí do estilo direto, significa o quê? Não mediado, né, isso pelas instâncias de representação política, que sejam os partidos, movimentos sociais, e como isso vai acontecer através das grandes manifestações, festas populares, né, isso, desfiles em São Januário, no Campo do Vasco da Gama, né, enfim, onde a presença do líder vai se tornar algo constante, né, o uso do rádio, o uso dos meios de comunicação, que vão, apesar de mediar essa relação, ela vai prescindir, de uma certa forma, das outras instâncias, vamos dizer assim, de representação. Então, isso, de uma certa forma, vai acontecer num momento histórico que o campo da comunicação ele vai sofrer uma clivagem, principalmente aqui no Rio de Janeiro, com, né, a criação dos jornais populares, o Dia, a Última Hora, a Tribuna da Imprensa, que vão se tornar meios de comunicação acoplados a uma certa ideia de clientela política. Não é isso? Portanto, o Dia aqui no Brasil vai estar associado ao chaguismo, né? A Última Hora, ao getulismo, ao varguismo, ao nacional-estatismo, né? A Tribuna da Imprensa, eu me esqueci o nome, eu vou tentar lembrar o nome dele, mas há um outro político, um senador, que vai ter uma influência mais regionalizada, né? Mas que, porém, também vai formar, através do seu jornal, um determinado tipo de clientela. Portanto, você vai ter ali a configuração de uma mídia, vamos dizer assim, cuja uma parte vai estar associada a esse universo popular, né, atrelado às ideias de sexo, macumba e crime. São jornais que, em grande parte, apesar de trazerem um noticiário político associado aí às demandas populares,
né, notícias de saúde, previdência, né, tem como eixo essas três matrizes, né, e de outro, uma mídia, né, vamos lembrar que os anos 50 conformam também um processo de modernização da imprensa carioca com a sua aproximação do modelo norte-americano. Né? E quem sintetiza melhor essa aproximação é o Diário Carioca e, posteriormente, o Jornal do Brasil. Né? E que vão conformar um certo modelo de jornalismo, vamos dizer assim, mainstream, associada à lógica da objetividade jornalística. Então, portanto, né, esse primeiro modelo, o modelo popular, assim que a televisão ela é criada no Brasil, vamos lembrar que, né, a televisão ela se faz num primeiro momento tendo como referência o rádio, então você não tinha cenas de rua, os programas ou eram filmados, em grande parte deles, filmados ao vivo e em auditório, então, portanto, os jornais ou os telejornais eles eram narrados e dramatizados, não é isso? Na televisão, eles eram interpretados, né, por atores vindos do rádio, né, e uma parte significativa desses programas vai ter um noticiário de crime ali como eixo, não é isso? Então, quando a televisão ela começa a tomar forma aqui no Brasil, né, programas como O Homem do Sapato Branco, de Jacinto Gomes, etc. e tal, eles vão se tornar, vamos dizer assim, populares, né, fazendo com que, por exemplo, o Muniz Sodré pense na categoria do grotesco. Esses programas vão ser classificados como grotesco, por causa de uma certa escatologia que eles vão exibir, figuras de criminosos, prostitutas, né? E fazendo com que eles afrontem uma certa moral de classe média. A própria ditadura militar, no seu início, vai tentar eliminar esses programas da grade de programação televisiva, né? E, portanto, isso faz com que você tenha todo um universo no qual a lógica do populismo, essa ideia, como essa noção, ela é pensada, né, para explicar determinados arranjos políticos que vão vigorar no Brasil, principalmente entre 1945, é quando se começa a ter eleições competitivas. O que que são eleições competitivas? É quando a oposição pode ganhar. Isso aqui é uma eleição competitiva. Vamos lembrar que antes era a República Oligárquica, então tinha certos arranjos, né, que estão expressos lá no livro Coronelismo, Enxada e Voto, né, onde também a figura do coronel, de uma certa forma, personifica, vamos dizer, uma certa prisão de grupos populares às qualidades dessa liderança, né? Vamos dizer assim, exprimem uma certa lealdade a essa liderança. Então, portanto, né, quando as eleições a partir de 45 entram, esse arranjo ele vai se manter tomando uma outra forma, né? A noção de populismo ela entra aí de certa forma para tentar dar conta, né, da continuidade, né, do líder autoritário, que era o Getúlio Vargas, né, enfim, e a sua transformação numa liderança popular, né? Como é que isso vai acontecer e como é que
né, as massas urbanas, né, se tornam tributárias de um certo arranjo político que vai passar pelo que a gente chama de invenção do trabalhismo, que vai ser a ideologia que vai conformar, de certa forma, esse arranjo, né, dentro desse binômio que vai ser a concessão e a manipulação. Né? Sendo que a teoria Defortiana ela vai se fixar principalmente no termo manipulação. Não é isso? Então, portanto, essa noção de populismo ela tem uma certa conexão com a forma como nós também vamos interpretar, né, de certa forma, na televisão, esses programas de cunho popular, pervertendo uma certa consciência. Não é isso? Eles sendo ou funcionando como algo antididático do ponto de vista político. Tá ok? Então, portanto, nós temos massas irracionais, não é isso? Ali presas a um determinado arranjo político, a liderança carismática, né, que vai manipular os seus anseios, e de outro lado você tem um conjunto de programas, né, massivos, né, é só pegar o barbeiro, como ele vai trabalhar essa correlação entre o popular e o massivo, tornando os termos quase que idênticos, não é isso? E aí a noção de populista fazendo uma mediação entre esses dois aspectos, não é isso? E grupos de esquerda tentando pensar a noção de popular dentro da sua autenticidade, aquilo que, né, seria uma expressão genuína, né, perdida através desses arranjos. Então, assim, dentro de uma primeira versão, né, o termo populismo ele vai representar, principalmente aqui no Brasil e na Argentina, um arranjo político. Formas através das quais, né, essa ideia de cidadania, né, ofertar e de direitos, né, isso ofertado pelo liberalismo democrático, vão se expressar de uma certa forma aqui no Brasil, né? Daí as noções que nós vamos ter na política e tal, como a ideia de cidadania regulada por onde? Pelo trabalho. Por isso a importância da legislação, por isso nos anos 50 a importância simbólica da carteira de trabalho, né, isso que vai distinguir aquela figura do trabalhador, do vagabundo, do, né? Enfim. Aspectos que vão estar aí atrelados, né, ao que o Zé Murilo vai chamar de longa marcha pela cidadania. Né, fora desse arranjo vão estar quem? Os trabalhadores do campo. Fora desse arranjo vão estar os povos primitivos aqui do Brasil. Fora desse arranjo, né, vão estar questões associadas à raça, etc. e tal. Então, portanto, nós temos ali uma identidade política que vai se formando através do trabalhismo, ganhando uma certa expressividade. E, né, essas ideologias elas vão sendo, que vão atravessando esses processos políticos, elas vão sendo personificadas. Né? Nós vamos ter não apenas o varguismo, mas o janismo, o janguismo, o ademarismo, né, isso como formas de entendimento, né, da performance, vamos dizer assim, de lideranças populares. E o que passam a ser lideranças populares? São aquelas que têm o quê? Voto. É isso? Porque se formou aí um mercado eleitoral,
Né? A dinâmica das eleições competitivas, elas trazem, né, essa importância dos meios de comunicação com os processos de formação de maioria. Como é que você forma as maiorias dentro desse processo? Né? Então, é aí que a noção de populismo, que vai ser cunhada pelo VFOR, não é isso? Que é um espiano, né, que sofre a influência do Alain Touraine, né, que tem o modelo de análise cunhada no 18 Brumário, né? Então, portanto, ele tenta pensar aí o arranjo formado em 30, baseado nas noções de classes, frações de classes que vão se articular, né, mediadas pelo Estado para estruturar uma certa lógica de se fazer política. Né? Então, portanto, a crítica do VFOR é que o movimento operário, principalmente, e a sua liderança, aí no caso, dada pelo Partido Comunista Brasileiro, vão se conformar e não resistir a esse arranjo, né? A essa lógica aliancista. Né? Então, portanto, eles vão aceitar, principalmente no âmbito do sindicato, da criação do Ministério do Trabalho, né? Os sindicatos, eles vão ser vistos como que instâncias de harmonia social. Então, eles funcionam como uma espécie, os sindicatos vão funcionar aí como uma espécie de anexo do Estado. Né? Então, você tem ali um certo agigantamento do Estado, que se torna um Estado agente, né? Que acaba sendo responsável, né, por infletir na autonomia de determinados agentes políticos, entre os quais estão os sindicatos e os movimentos sociais. Então, okay? Isso é mais ou menos o arranjo que vai se ter dentro da teoria do VFOR, que vai sofrer uma inflexão a partir do momento que greves operárias começarem a acontecer em 68, que é Contagem, Osasco, né, as greves operárias do ABC, que vão trazer aí no seu bojo a ideia da ação espontânea do operariado, longe, né, por estarem longe das ideologias tradicionais de esquerda ou de centro, como o trabalhismo, e, portanto, proferindo ações que vão de enfrentamento ao Estado. Então, portanto, né, o golpe de 64 para o VFOR, ele vai fundamental o que ele chama de colapso do populismo, introduzindo aí sim uma outra lógica que vai possibilitar um ganho de autonomia dos agentes sociais. Por isso que todos os movimentos políticos que vão acontecer aí a partir dos anos 60, dos anos 70, eles vão ser interpretados como a presença de novos agentes na cena política, né? Que é uma lógica de tentar construir uma certa ruptura com o passado. Com esse passado. Ok? Então, portanto, o populismo, ele, de uma certa forma, acaba sendo uma teoria, né, que vai ser pensada, né, para tentar entender a correlação das massas, principalmente das massas urbanas, né, com a política, né? E os meios de comunicação vão, de uma certa forma, mediar um pouco esse processo, e também ajudar a fundamentar um certo
imaginário político em torno do qual essa noção de populismo, ela vai ser usada em grande parte, ou quase sempre na sua totalidade, para explicar a emergência de determinadas lideranças populares que não vão se conformar ou vão, em variados graus, resistir, né, a uma outra lógica, né, aí acoplada a uma ideia de elitismo, né, que vai estar associada à ideia de que o mercado tem que regular as demandas sociais, que o Estado tem que diminuir o tamanho, que a contenção de gastos ela tem uma prioridade em relação à distribuição de recursos. Isso vai ser um embate, né? É um embate que vai se conformar aqui no Brasil, mas não é só no Brasil. De uma certa forma, na América Latina, o peronismo e outras expressões que vão surgir aí, elas, de formas variadas, elas vão estar conectadas com esse tipo de discussão. Então, portanto, essa noção de populismo ela vai se conformando aí entre aquilo que era a expressão de uma vontade popular em oposição a um certo grau de elitismo político que vai usar essa expressão, né, o populismo, como quase um sinônimo de demagogia. Não é isso? Então, assim, o atendimento às demandas populares, o atendimento, aumentos de salários, né, Bolsa Família, tudo isso vai ganhar uma certa expressividade política associada a essa noção, né? Pode pegar mais recentemente como termo, né, ele vem antes da eleição do Bolsonaro, não é isso? A própria noção de que o lulismo é algo maior do que o petismo, não é isso? Justamente pela forma como o governo do Lula, ele conseguiu entrar em bolsões que antes a esquerda nunca tinha conseguido entrar, ou seja, pegar aquela massa silenciosa, não militante, né, que até então, ali, quando nós começamos a ter eleições novamente aqui no Brasil, estava, até certo ponto, presa ao voto reacionário ou de lideranças, né, associadas, vamos dizer assim, a essa noção de coronelismo, né, presas lideranças locais, presas, né? Então, o Bolsa Família, a distribuição de recursos, vai ser uma das formas do PT crescer. Tanto é que o Nordeste, ele vai se tornar, né, vamos dizer, em termos de densidade eleitoral, um dos locais importantes para o Partido Trabalhador, superando o Sudeste, até então, né, vamos dizer assim, o centro industrial do Brasil. Né? Isso é um aspecto, vamos dizer assim, um eixo do debate. O segundo eixo do debate vai acontecer mais recentemente, né, como eu falei anteriormente, porque o populismo ele passou a ser a noção utilizada para se pensar, vamos dizer assim, o crescimento de determinadas lideranças que têm certas similaridades, apesar que às vezes estarem em polos opostos do processo político, mas tem uma certa similaridade, vamos dizer assim, de estilo. É isso? E, por
outro lado, isso também está, de uma certa forma, conectado, né, com o papel das redes sociais, que vão atravessar esse processo, tensionando o lugar que o sistema profissional do jornalismo até então ocupava nessa ideia de mediação. Né? Os sistemas profissionais de jornalismo, até então, eles vinham sendo que um dos principais mediadores da política para o público comum. Né? Então, não é à toa que quando nós começamos a voltamos a ter eleições competitivas novamente, 89, a partir daí, uma das grandes discussões que se tem é o quê? A presença de profissionais de comunicação, não é isso? Construindo a propaganda política de determinados candidatos. Né? E isso acontece por quê? Porque eles estão lidando com um mercado eleitoral. Não é isso? Então você tem que encontrar formas de falar, né, com esses extensos grupamentos, né? Então, portanto, né, os profissionais de comunicação, eles entram para construir essa ponte, né? Algo que vai além, vamos dizer, estrito senso, de uma democracia de partido, onde a figura do militante se sobrepõe, vamos dizer assim, a desse eleitor. Não é isso? Que não tem, vamos dizer assim, uma correlação direta, mas apenas residual, com a política. Então, contemporaneamente, as redes sociais, elas entram o quê? Vamos dizer assim, deslocando, de uma certa forma, esse lugar que o jornalismo até então ocupava, e os meios de comunicação tradicionais, nesse exercício de mediação, facilitando aquilo que seria um dos atributos do populismo, que é o quê? A relação direta, né, entre candidatos e os seus eleitores. Não é isso? Por isso, as redes sociais, elas se tornaram um palco de estudo e também, para alguns intérpretes, né, um fator essencial para se entender o crescimento dessas lideranças. O Trump nos Estados Unidos, enfim, né, favorecendo um outro tipo de relação, não mais dada por critérios da impessoalidade, do distanciamento, do atendimento do interesse público, etc. e tal, mas fundamentado numa outra lógica, que é essa da relação direta, do atendimento das demandas diretas do eleitorado, mediada aí pelos agentes políticos, enfim, eleitos, ou que vão ter, ou que vão exercer aquilo que a gente chama de representação. Então, portanto, dentro desse processo que essa noção de populismo, ela vai deixar de estar associada a determinados regimes para ser pensada de uma forma que ela possa lidar com essa diversidade, com essa pluralidade que vai estar correlacionada ao fenômeno. Por isso que um intérprete ele vai ganhar voga, né, que é o Laclau. Né? E a forma como ele vai tentar pensar o populismo, não como regime, mas como uma lógica de se fazer política. Né? Uma lógica e uma dimensão acoplada, de um lado, a uma dimensão ontológica da política, que é a
a ideia do antagonismo, o antagonismo como uma lógica primordial de se pensar a política, e, de outro lado, essa dimensão que vai exigir a articulação das diferenças dentro de uma cadeia de equivalências, que vai poder, de um certo modo, expressar a vontade popular, né? Expressar essa ideia do povo. Mas isso é feito em configuração ou em construção aquilo que é ou que está fora dessa cadeia, que é o seu oposto, né? E que vai responder pelas... Vai ser representado pelas elites políticas no poder. Então, assim, essa forma que o Laclau pensa o populismo, ela tem uma correlação de oposição, né, entre, de um lado, a soberania popular e, de outro, os mecanismos representativos, né, da democracia liberal. Então, você tem, de um lado, uma democracia censitária, que é a expressão da maioria, e, de outro lado, você tem o quê? As instâncias que vão representar a liberal democracia, né? De um lado, qual é a questão que vai atravessar esse arranjo? A forma como... São dois aspectos. Primeiro, a forma como esse sentido de oposição ele vai trazer uma dificuldade muito grande, né, isso? Porque essa noção de maioria, né, ela tem que ter uma força para ela poder impor a vontade popular. A vontade popular, ela não é para ser negociada, ela é para ser imposta. Não é isso? Isso ocorre em função de uma crise e em função do modelo representativo, vamos dizer assim, liberal burguês, ser capaz de dar conta das demandas oriundas do universo popular. Não é isso? Então, assim, o antagonismo ele não se forma se essas demandas elas conseguirem ser resolvidas no âmbito da democracia institucional. Não é isso? Onde os interesses, de uma certa forma, eles são mediados por sindicatos, partidos, etc. e tal, né? Pelas instâncias de mediação. Quando essas demandas elas não encontram formas de escoamento nessas instâncias, é aí que o populismo, essa ideia, né, de você pensar o populismo como um antagonismo importante para você formar a vontade popular, né, isso, e conseguir, de uma certa forma, ter uma certa expressividade política capaz de tensionar esses mecanismos institucionalizados, né? Então, de um lado, o raciocínio ele tem uma lógica atraente porque ele tenta trazer para o jogo político aqueles que estão excluídos. Excluídos de representação, não são representados, não têm os seus interesses
de uma certa forma, demandar. Por outro lado, ele traz um problema que é o não reconhecimento, né, vamos dizer assim, de aspectos que vão atravessar a liberal democracia. Entre elas, o reconhecimento das minorias, não é isso? E a gente tem que pensar que essa noção de minorias, elas simbolicamente, elas vão modificar, né? Porque primeiro, elas, quando o regime democrático ele está ali tentando se esboçar, né? Ele não é o liberalismo, né? Ele traz essa noção toqueviliana, né, de maioria que pode se tornar tirana. Que é isso, né? O julgamento democrático é aqueles de filme de faroeste, né? Quem é que acha ele culpado? A maioria acha ele é culpado e acabou. Ponto. Não é isso? Acabou. Não tem o reconhecimento necessariamente de direitos individuais. Não tem o reconhecimento necessariamente das diferenças. Não é? Não tem o reconhecimento necessariamente dos direitos da minoria. Isso é consagrado, de uma certa forma, né, pelo liberalismo. Então, portanto, a lógica, eu estou falando de forma bem rudimentar, tá? O Laclau é muito mais complexo do que isso, mas para o que nos interessa aqui, para um certo debate, é como você vai, né, dar expressividade a esse arranjo com o qual ele vai pensar, né, a construção da soberania popular. Não é isso? E a gente vai encontrar ecos disso, por exemplo, no discurso do Bolsonaro. Ele vai falar, eu represento a maioria. A maioria está comigo. Não é isso? Se a maioria quer, o que, que significa isso? Isso significa que não necessariamente, né, esses anseios eles têm de ser articulados com as outras instâncias da democracia representativa, mas impostos. Imposta, né? Por essa noção da vontade popular, né? A ideia de que o político ele é um escravo dessa vontade. Não é isso? Então, essa noção de minoria é importante ter claro, porque quando a democracia é fundada, ela vai representar, de uma certa forma, o quê? A aristocracia, não é isso? A alta burguesia. Mas, contemporaneamente, né, ela pode representar determinadas etnias, grupos migrantes, não é isso? O movimento negro nos Estados Unidos, né, toda a luta por direitos dentro dos Estados Unidos, né, nos anos 60, tem como mote a defesa de valores que são defendidos pelo liberalismo. O direito de voto, o direito de reconhecimento. Não é isso? As garantias individuais. Então, portanto, a gente tem que lembrar que os negros nos Estados Unidos representam 14% da população. Então, isso está acoplado, não sei quanto tempo estou falando, posso ir sem me preocupar com amanhã? Porque senão eu vou embora. Entendeu? Vou tomar como aula, vou falar as 2 horas aqui. Me dá uma margem aí. Posso continuar? Marco, a gente estava pensando exatamente disso. Se pudesse encaminhar para as conclusões, talvez seja bom. Peraí. Assim, mais, digamos, mais uns 5, 10 minutos, no máximo, assim.
Tá bom, então peraí, deixa eu. Pode ser? Pode ser. Então, assim, essas correlações aí, elas vão estar muito presentes na forma como outros autores eles vão tentar dar conta aí dessas dicotomias, vamos dizer assim, que a noção de populismo vai apresentar, essa oposição povo-elite, né? A ideia da soberania popular e a vontade, a ideia da vontade e a noção de maioria. Entendeu? Então, isso para alguns vai balizar uma certa ideologia esvaziada, e esse esvaziamento é importante, porque esse arranjo permite você pensar o populismo nas suas variações. Por outro lado, outros autores, né, eles vão questionar muito. Primeiro, o uso da noção populismo com base nesse arranjo dicotômico, né? Porque, primeiro, tem que se pensar que o processo político ele não é algo harmônico, né? Ele se dá, né, a luta, vamos dizer, pela consagração de direito, vai ter diversas conformações, né, histórico-culturais, ao longo do processo histórico. Né? Então, portanto, Brasil, Argentina, né? O peronismo são formas de lidar, né, com essas demandas, lidar com essas questões dos direitos que não foram estendidas, não foram consagradas, não foram. Então, portanto, né, o varguismo, o peronismo, eles vão, para alguns autores, conformar não movimentos, não regimes, mas determinados imaginários políticos que são ou que foram importantes para dar uma certa expressividade político-cultural aos grupos populares, né? As suas crenças. Né, vamos dizer assim, as suas tradições, né? Essa lógica ela tem como base autores que vêm dos estudos culturais, por exemplo, como Epp Thompson, né, que vai pensar a noção de hegemonia numa outra chave, né, muito embora, né, esses grupos possam não deter o poder político, mas eles agem no sentido de manter, né, as suas tradições, de conservar, de uma certa forma, em meio à dominação, os seus valores e as suas crenças. Né? Então, portanto, alguns vão tentar, para fugir dessa chave dicotômica lacaniana, vamos dizer assim, que baliza tanto a noção do populismo como um estilo político, como uma espécie de ideologia política, tentar fugir desses arranjos para abarcar a complexidade de determinados arranjos históricos de formações culturais que não se fundamentaram no liberalismo. Tem outra história. Não é isso? E, de uma certa forma, também impedir que haja um certo uso estratégico do termo, por exemplo, para satanizar determinados tipos de pensamento político, determinados tipos de liderança, que tem expressividade, né? Tem densidade. Não é isso? É o caso do Brasil com essa ideia maluca da terceira via, né? Se um lado, Bolsonaro, tem, de uma certa forma,
rasgos autoritários, etc. e tal, e ele é a liderança popular de direita que existe aqui no Brasil. Ele não tem outra. Tem outra. E no campo da esquerda é o Lula. Né? Então, portanto, as tentativas de limar ou comparar, principalmente você criar uma comparação entre os dois, visa uma certa desqualificação que é complicada. Né? Que é complicada. Entendeu? Muito embora todo mundo seja crítico do Bolsonaro, etc. A gente precisa reconhecer que ele foi eleito. É isso? Ele ganhou uma eleição. Né? Então, essas formas de tentar retirá-lo, etc. e tal, elas podem ter uma concepção e tal, mas a gente precisa entender também que traz uma possibilidade de risco. Né? A gente já viveu isso com a Dilma. Né? A gente já viveu a forma de articulação de uma certa elite política para tirar alguém que foi eleito do poder. Então, né, o termo populismo, ele circunda, né, um pouco desse debate. É usado, às vezes, como um adjetivo e não necessariamente como substantivo, né? E, assim, toda essa discussão, ela, de um lado, ela é importante para que nós entendamos a política dentro da sua complexidade, mas também possamos pensar o lugar dessas instâncias de mediação, entre ela, aquela que nos fala mais diretamente, que são os meios de comunicação. É isso. Muito, muito, muito obrigado, Marcos. A gente teria continuado por muito tempo. Desculpa. Bom, depois me deu um estalo aqui, eu dei uma olhada. Imagina, porque é muito interessante mesmo essa arqueologia que você reconstruiu assim, desde os primórdios, enfim, da era Vargas, ao peronismo e aos dias de hoje. Assim, foi muito, muito interessante mesmo. Então, enfim, poderíamos ter continuado por muito tempo mesmo, mas infelizmente. Até meio-dia, enfim, a gente deixa um pouco de tempo para o debate também, para a gente retomar Não, todas essas questões, sim. com certeza. Mas muito obrigado pela sua fala, Nada, nada, nada. prazer ouvi-lo, e obrigado por essa reconstrução e, enfim, dessa análise das raízes e das pontes que existem entre essas épocas diversas. E obrigado, Marco, então, e passo a palavra, então, para o professor Arthur Peruzzi, da Universidade Federal de Pernambuco, que, como eu disse, vai nos falar de autoritarismo e fascismo, complementando um pouco e dando, acredito, uma outra perspectiva à fala do professor Marco Roxo. Muito obrigado, Arthur. A palavra está com você. Bom dia, pessoal. Antes de tudo, agradecer a Ivana pelo convite. Ivana é parceira acadêmica de lutas, né? Já participei várias vezes do seu grande programa Fora da Curva. E temos um tipo de diálogo, somente interdisciplinar, que é fundamental aqui na universidade. Queria agradecer também a Paulo pela mediação, pela discussão. E, claro, é um prazer imenso estar aqui com o professor Marco Roxo, escutando sua apresentação. Veja, eu vou tentar dizer o que é que eu vou fazer. Eu vou fazer uma espécie de problematização geral dessa discussão sobre autoritarismo, dessa discussão que toca, digamos assim, a noção de fascismo. E se eu fosse escrever essa apresentação, ela estaria na tradição do ensaísmo sociológico, digamos assim. Eu digo isso porque eu quero obter uma liberdade argumentativa, né?
como eu venho da sociologia, que tem muito protocolo para a gente argumentar e falar, então eu tentarei defender uma espécie de posição sem a necessidade de vincular o raciocínio a dados empíricos, por exemplo. E, ao mesmo tempo, criar uma espécie de economia na argumentação que contorna o que a gente chama de certeza indubitável, né? Para escapar de algumas ilusões de objetividade. E, para isso, curiosamente, eu quero começar a falar para vocês, embora eu creio que seja de muito ensaio, mas eu quero começar através de uma pesquisa, ou seja, não consegui escapar totalmente de um cacuete sociológico. É uma pesquisa de 2017, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, que se intitula Medo da Violência e o Apoio ao Autoritarismo no Brasil. É uma discussão, eles tentaram criar, digamos assim, índice de propensão ao apoio a posições autoritárias. Essa pesquisa é interessante porque é uma tentativa de aplicação da escala de personalidade autoritária, da escala do fascismo, que foi feita por Adorno, da Escola de Frankfurt, né? No tempo que estava lá nos Estados Unidos. Há diversos debates e polêmica a respeito da metodologia, mas eu não vou me ater a isso, e eu só vou me ater a uma discussão relacionada à pesquisa, porque ela vai, digamos assim, delimitar um pouco o objeto e o problema que eu estou aqui tentando apresentar para vocês. Nessa pesquisa, eles fizeram um espectro, digamos assim, de 0 a 10, ou seja, de 0 a 10, como índice de propensão a ideias autoritárias. Na pesquisa, a população brasileira teve um índice de 8,10, extremo indicativo de forte propensão de adesão a ideias autoritárias. Eles são muito cuidadosos, não deixa de ser curioso ver a linguagem, porque eles botam propensão de adesão a ideias autoritárias. Tudo bem. Mas vejam, 8,10. Isso significa dizer se a gente aceita e admite que essa pesquisa se aproxima de alguma forma essa realidade, não é que o autoritarismo brasileiro, ele atua, ele é movimento, ele é ação. Mas uma das questões que me fizeram pensar muito sobre essa discussão, entre outras questões, foi quando eles vão analisar a faixa etária. O curioso é o seguinte, na faixa etária de 16 a 24 anos, essa propensão de adesão a ideias autoritárias é de 8,1. É forte propensão. Que, inclusive, bate com a faixa etária dos 60 anos, e diversas pesquisas no Brasil tentam mostrar que seria o locus massivo de um certo conservadorismo brasileiro. De 60 anos em diante, é 8,3. Então, vejam que já em 17, isso não deixa de refletir o que já vinha, a gente pega os mais jovens e os mais velhos com uma forte propensão de adesão às ideias autoritárias. E outra questão que eu achei interessante na pesquisa é que eles conseguiram produzir uma correlação, eu vou dizer aqui que essa correlação necessariamente é causalidade, mas uma forte correlação entre o medo da violência e a propensão de ideias autoritárias. Principalmente porque é uma pesquisa sobre segurança pública, né? Nessa discussão do bandido bom, bandido morto, onde a questão da liberdade de matar e de neutralização física, inclusive, das populações perigosas, era uma questão explicitada. Então, o que isso significa para mim e que tem relação com a nossa discussão aqui? Significa que existe uma base social. Uma base social que a gente pode analisar, e uma base social passiva de ser analisada sociologicamente, uma base social para o que a gente pode chamar de um hiperautoritarismo, para a extrema-direita, para o fascismo, para o populismo de direita, seja o nome que a gente queira dar. Posto isso, eu vou tentar mostrar para vocês qual seria o caminho da minha argumentação. Eu acho que existe, desse ponto de vista,
existe, desse ponto de vista aqui que eu quero colocar para vocês, algumas senhas sociológicas para entender a realidade brasileira. Eu colocaria três questões fundamentais, entre outras, em relação ao que eu vou argumentar. Desigualdade, violência e autoritarismo. Essas senhas sociológicas, e o problema aqui, que são categorias normativas que o sociólogo tenta transformar em categorias analíticas, isso fica diferente. A gente viu a discussão de Marco agora, que como é que a gente pode conceituar o populismo, e o populismo está como noção no espaço público, inclusive como representação social no espaço público, é um tipo de noção que está em disputa, não só pela academia, mas em disputa também por diversos movimentos políticos. Mas o que eu quero mostrar para vocês e tentar defender aqui para vocês é que desigualdade, violência e autoritarismo pode ser articulado, e eu vou tentar mostrar que essa articulação ela é fecunda do ponto de vista da análise, pode ser articulado pela noção de dominação. Então, no fundo, o que eu estou fazendo, eu vou tentar fazer aqui, é uma espécie de sociologia política guiada pela sociologia da dominação, e depois de colocar para vocês o que eu penso sobre a dominação, tentar explicar via sociologia de dominação por que eu posso passar para a análise psicossocial. Porque é fundamental para pensar a dominação, é fundamental a gente utilizar noções que vêm da psicologia social, mas de pensar que, a pensar autoritarismo, a pensar dominação, é preciso pensar também interpelações psíquicas. Ou seja, haveria uma sociogênese de uma estruturação psíquica. A dita personalidade autoritária. Já entrando na discussão, eu tentarei abordar aqui o autoritarismo como uma forma de exercício da autoridade. Essa forma de exercício da autoridade, ela se expressa na extrema-direita, ela se expressa nisso que eu estou chamando de hiper-autoritarismo. Via coerção, repressão e punição, mas também, aqui eu me remeto a Weber, e depois vou remeter a outros autores, a forma de exercício autoritário se expressa na obediência. E vejo que essa questão da obediência, e alguns estudos já sociológicos no Brasil mostram que as obediências, e boa parte das obediências, dos mecanismos sociais que propiciam, criam a obediência, aparece como servilismo. Essa obediência está acoplada não só ao servilismo, mas também à humilhação. É por isso que eu estou enfatizando aqui essa questão do servilismo, enfatizo a questão da humilhação, enfatizo a questão do medo, e vou enfatizar a dita raiva ressentida, o ódio, porque eu acho necessário, para a sociologia da dominação, produzir uma espécie de sociologia das emoções do autoritarismo. Porque eu estou pensando o autoritarismo também, utilizando Bourdieu, como hábitos. Faz parte do senso comum brasileiro. Ou de partes significativas do que a gente está chamando de senso comum. E eu coloco para vocês um exemplo banal, prosaico, da nossa realidade, que eu chamo de exemplo de condensação, a relação com a empregada doméstica. Porque aqui se condensa classe, raça e gênero. Do ponto de vista de uma discussão geral, desse exercício de autoridade, principalmente se a gente sai da centralidade do Estado e vai perceber como isso é permeado, como isso perpassa toda a realidade social, essa relação é uma relação quase paradigmática. E não causa surpresa as reações vociferantes contra os direitos trabalhistas das empregadas domésticas. E eu falo aqui do Recife, e quando você discutir com, inclusive, pessoas de esquerda, então havia uma série de problemas, uma série de poréns, uma certa vergonha de dizer, ó, que azar vai acontecer isso, o que é que vai acontecer com a gente. E eu estava muito interessado nessa discussão
e fui parar num historiador chamado Evaldo Cabral de Melo, que é um historiador muito importante aqui em Pernambuco. E, se não me engano, ele colocava que os segmentos médios, no período colonial brasileiro, os segmentos médios que mais tinham serviçais, escravos, sendo escravos domésticos, era esse segmento médio, recifense. Aí fica uma tentação imensa de você dar um pulo do gato entre essa relação e as reações que vimos aqui, em particular no Recife, não quero generalizar, em relação a toda aquela discussão sobre direito trabalhista das empregadas domésticas. Isso significa dizer que, se eu estou falando dessa forma, eu estou colocando o autoritarismo não apenas como uma espécie de interiorização de valores. Eu estou tentando falar do autoritarismo também como internalização de valores. Interiorizar, a gente pode interiorizar os valores. Não significa dizer que a gente se identifique com valores. A gente pode interiorizar alguns valores dentro de uma determinada empresa, se você é funcionário de uma empresa, até com uma adequação entre meios e fins, para poder trabalhar. Aí trabalhar de uma forma funcional às determinações do patronato. Mas eu estou falando de internalização. Internalização é quando há um processo de identificação com determinados valores. Então, a gente pode utilizar que essa internalização é fundamental para a gente entender um processo de subjetivação. Esse processo de subjetivação é o quê? Formação de pessoas autoritárias. Uma sociogênese, digamos assim, de pessoas autoritárias. É um tipo de internalização que cria, que interpela, que produz, digamos assim, uma submissão primária ao poder. E isso não como uma dialética negativa, mas sim como uma percepção da positividade desse exercício de autoridade. A gente tem uma tendência, algumas vezes, tentar explicar fascismo, a extrema-direita e uma certa dificuldade mesmo de pensar como é que as pessoas podem pensar assim, ou seja, a gente está projetando nossos valores e não entendendo como se constitui esse exercício de autoridade, é de pensar que existe uma mentalidade, uma sensibilidade da direita e da extrema-direita. Então, existem práticas sociais ligadas à distinção, hierarquização, a desprezo, humilhação, intolerância, agressão, higienização, discriminação, segregação, hierarquização do humano. E essa questão é uma questão que tem que ser lida não como algo que falta a, mas como um movimento anti-igualitário, né? Uma fobia, que é lógico pensar essa fobia contra os direitos humanos, onde você junta o punitivismo, você naturaliza a violência, inclusive a política, e você passa a entender porque o autoritarismo brasileiro cresce via negação de direitos. Então, a gente pode pensar não só mentalidade, sensibilidade, mas também, para utilizar um autor como Mannheim, como um estilo de pensamento, como um modo de vida. Como uma espécie de baita dispositivo anti-universalista, enraizamento do... Né? É quase um dispositivo também diferencialista. Não digo que tenha propriamente medo da diferença, em si dos diferentes. E essa questão do medo é uma questão que eu continuo aqui colocando para vocês. Aqui volto para uma questão relacionada à dominação. Eu relaciono, para a gente entender a dominação, justamente para entender o exercício da autoridade, esse tipo, essa forma de exercício da autoridade, que eu estou chamando de autoritarismo, eu estou relacionando à obediência. Então, eu estou tentando pensar aqui, de forma mais ou menos weberiana, que existem interesses específicos em obedecer. E tentar colocar como aspecto da dominação uma disposição em obedecer. Então, se existe interesse e disposição, com qual surpresa que o próprio Weber vai discutir a legitimidade da dominação. Isso não significa que essa legitimidade é feita a partir de consenso, né? Mas a gente dá um salto de Weber para Gramsci, a gente vai pensar do ponto de vista da hegemonia. A gente vai pensar a legitimação mais coerção. A hegemonia tem coerção. Ou a hegemonia tem
Somente a gente vai falar em hegemonia. No Brasil tem violência. Mas eu não quero perceber a obediência apenas do ponto de vista de uma teoria da ação racional ou da legitimação. É por isso que eu tento juntar nessa discussão sobre obediência um processo de normalização. Aí eu pego e misturo. Eu estou no ensaio, né? Eu posso arriscar. Weber e Foucault. É justamente na normalização desse exercício de autoridade expandido, enraizado no tecido social brasileiro, é que essa normalização dá o pulo do gato entre a sociologia da dominação com a sociologia das dominações, das emoções. Porque é impossível falar em normalização sem falar, claro, em política, sem falar, claro, em valores, mas sem falar em afeto, valor, sentimento, emoção. Então, a normalização aqui é fundamental para a gente tentar entender como se reproduz o autoritarismo. Isso significa dizer, isso é um alerta, que nessa visão que eu estou passando aqui, isso é uma visão muito determinista, até porque eu no início utilizei um pouco a noção de hábitos. Não, é tentar fenomenologizar um pouco essa definição. As relações sociais de dominação, elas não são baseadas na certeza, elas são incertas, são indeterminadas. Até Weber percebeu isso quando falava em constelação de interesses, porque muitas vezes é difícil a gente, de fato, dar um nome aos bois, dizer assim, a dominação é isso, o dominador é aquilo. Então, é um tipo de posição que coloca explicitamente que a dominação, para falar dominação, você tem que falar também em processos sociais, mais ou menos incerto e determinado. Até porque o próprio processo mesmo, o próprio mecanismo ou mecanismos sociais de dominação implica resistência. Então, eu não quero reduzir, por exemplo, a obediência a uma dicotomia entre submissão e aceitação ou conformismo. Não, tem várias nuances. Ou pensar a dominação ou dominado como algo dócil. Ou você pensa na adesão ou pensa na docilidade. É mais nuançado, mais complexo. O que eu defendo é uma visão de dominação mais complexa, mais ambivalente. Mas, ao mesmo tempo, se eu falo em normalização, e se eu tento fugir de uma teoria da ação racional da dominação, eu posso perguntar aqui, já que eu coloquei senso comum, já que eu coloquei, por exemplo, a noção de hábito, já que eu estou falando em enraizamento, já que eu estou falando de internalização, eu posso me perguntar se há um inconsciente da dominação. Eu posso compreender isso porque quando eu vejo os trabalhos de Adorno, de diversos psicanalistas, eles colocam que, sim, há um inconsciente da dominação. A minha dificuldade aqui é que eu não vou trabalhar, né, nessa discussão aqui exatamente com o inconsciente baseado no desejo. É muito mais um inconsciente baseado em cognição e digamos assim, numa sociogênese, e não numa psicogênese dessa estruturação psíquica. Então, o que eu faria, o que eu quero fazer aqui, é colocar para vocês que analisar o enraizamento societário do fascismo, desse hiperautoritarismo, do populismo de direita, precisa, inclusive, para se pensar tática, estrategicamente, o combate a essas formas de autoritarismo, de uma sociologia das emoções. Precisa entender, por exemplo, de uma forma prosaica, o ódio. Precisa entender um problema político de tais sentimentos. Precisa entender, por exemplo, que poder, status, modela emoções. Precisa entender, inclusive, emoção ou sentimento. Eu estou colocando ódio aqui, é por isso que eu estou me diferenciando da psicanálise como forma social. Precisa entender, né, emoção como forma social. Por exemplo, você discutir sobre os totalitarismos, fascismo, nazifascismo, comunismo totalitário, é interessantíssimo analisar o papel da paranoia ou da noia. E essa relação autoritarismo e noia, que é mediada pelo
pelo ódio, é uma espécie de chave analítica para entender determinados comportamentos sociais e políticos. Para utilizar um termo da moda, é tentar entender as passagens entre uma política do afeto para uma política de valores, e dessa política de valores para a luta hegemônica, para a luta política, propriamente dita. É tentar pensar na elevação do sentimento a argumento de autoridade. No fundo, é isso que eu estou tentando dizer. E aqui eu entro numa questão específica do que vem acontecendo no Brasil. O que eu acho curioso, pensando em 2013 como acontecimento, é como se essa base social autoritária, hiperautoritária, fosse sempre latente, implícita, e que a partir de um certo momento, que eu coloco mais ali entre 2006 e 2013, aquele moralismo dos velhos reaças, dos tios do churrasco, aquele moralismo que a gente via no próprio processo que levou a 64, a ditadura militar, era individual com a ação coletiva. É por isso que eu fico pensando, essa política do afeto transformou política de valores, e o ódio aqui funcionaria, e para um Adorno funciona como uma espécie de política de afeto do fascismo, o ódio aqui ele constituiria um tipo de relação política. A minha questão, é uma questão também de pesquisa, é de pensar que a extrema-direita, ela, na sua ação política, não pode ser compreendida, não pode ser estudada, sem formular a hipótese de que o ódio, esse sentimento moral, constitui, de fato, a relação política. O ódio seria, no sentido de até de Latour, um actante. É o que os psicanalistas falaram de a sem-vergonha do preconceito, a volta do recalcado. E se o ódio passa a constituir um tipo de relação política, e se a gente olha 2013 com uma baita derrota, eu poderia dizer que é uma derrota simbólica de longo alcance. Nesse sentido, justamente por pensar o ódio como sentimento moral, como sentimento social, eu fui me nutrir muito mais da psicologia fenomenológica ou da psiquiatria fenomenológica, um carinha chamado Pierre Janet, que na época dele ele era o Freud francês, aí depois Freud, com sua genialidade, eclipsou completamente. Mas ele tem um estudo interessante sobre amor e ódio, em que ele coloca explicitamente o ódio como um sentimento social. Se a gente for discutir isso, se eu for provocado, eu vou tentar fazer uma crítica à forma que a psicanálise aborda o ódio, por exemplo. Mas, principalmente, o ódio do outro. E que esse ódio, vejam bem, ele está falando isso no início do século XX. E não estava pensando na questão de exercício de autoridade e autoritarismo. Estava pensando em outra coisa. Estava pensando somente no paranoico. E que a ideia de defesa fundamental desse tipo de ódio é o que ele chamava de securatismo absoluto, a questão da segurança. Foi impossível aqui no remeter àquela pesquisa que tenta mostrar que a base dessas ideias, dessa propensão a ideias autoritárias, ela tem como fundamento emocional, o medo. Então, a gente vê o medo fazendo a mediação do ódio que constitui agora relações políticas. E, junto do ódio, numa relação intercambiável, você vê
perseguição. Você vê noia, paranoia. O que eu quero dizer é só você... Eu tenho alguns estudantes de graduação e de pós-graduação que fazem alguns trabalhos sobre Facebook, em grupos de extrema-direita, e, embora boa parte dessas pesquisas não tenham relação com essa temática aqui que eu estou colocando, mas quando eles vão estudar os comentários, é impressionante, e eles ficaram impressionados com isso, né? A questão da agressividade, essa violência discursiva, esse tipo de ódio, ou o ódio como constituidor de relações políticas, que subverte, por exemplo, ou reproduz o que Carlos Mito colocou como política igual a amigo versus inimigo. Mas na democracia não é bem assim. A democracia é a capacidade, né, de você transformar o inimigo em adversário. É a capacidade de você pensar a política entre amigo e adversário. Se é adversário, tem diálogo. Mas se é inimigo, não tem nenhum. Então, a transformação de adversários em inimigos. Ou seja, o ódio faz a mediação política para essa incapacidade, né, que a extrema-direita tem, o fascismo sempre teve, de dialogar. É claro que dialogar não é buscar exatamente consenso, não. Mas dialogar num ambiente que você não vai ser eliminado fisicamente. Você precisa, nesse ambiente institucional, nesse dispositivo, você precisa perceber o outro como adversário. Porque se perceber o inimigo, você vai ter que sair desse dispositivo e eliminá-lo, purificá-lo. Ou seja, o que existe aqui, o que está acontecendo no Brasil, é, para utilizar um termo muito vago, é a transformação e a solidificação de uma cultura do ódio. Faltam só 6 minutos. E aqui no Brasil, para a gente pensar nessa discussão do exercício de autoridade, seria impossível a gente não relacionar, é por isso que inicialmente eu coloquei isso, a questão da desigualdade, a questão da violência. E aqui eu colocaria mais um tópico. É impossível pensar nas formas de dominação no Brasil, no exercício, nesse tipo de exercício de autoridade no Brasil, estou chamando autoritarismo, hiperautoritarismo, a questão do racismo. Porque ela, aqui, na sociedade de dominação, a gente juntaria a discussão das relações raciais, a discussão sobre classe, dependendo da noção de classe que poderíamos utilizar, e a questão de gênero. É por isso que logo no início eu pensei com um modelo a relação com a empregada doméstica. Então, o que no fundo eu estou defendendo aqui é que esse exercício de autoridade interpela, estrutura personalidades, pessoas. E uma das questões que a gente poderia fazer e pensar quando vive um problema de pesquisa é tentar pensar no Brasil os vários tipos de sujeitos autoritários. E, ao mesmo tempo, tentar pensar, do ponto de vista sociológico, as fundações emocionais desses sujeitos autoritários. Porque isso faria com que a gente pudesse entender como é que essas emoções, esses sentimentos morais, esses sentimentos sociais, eles produzem, por exemplo, ressentimento. Como eles mobilizam pessoas para causas anti-igualitárias e para soluções de direito. Em particular, o ódio aos direitos humanos. Principalmente no Brasil, quando o mal se banaliza e perdemos completamente a capacidade de indignação. Isso é um sintoma. Essa frase aqui é de um filólogo judeu-alemão que viveu a época nazista, escapou porque era casado com um alemão, e que ele vê as transformações da linguagem durante a ascensão do fascismo. É também entender
aí eu volto a própria pesquisa, de que é essa política constituída pelo ódio, essa política, e isso também é uma coisa que a gente vê, raízes históricas, ela pode ser vista como política, como polícia. Daí a apologia da segurança, daí que é só notar como Bolsonaro, no seu discurso, remete o tempo todo a essa discussão da segurança, de como esse problema da criminalidade tem eco político, e se a gente não ficar apenas restrito a talvez ao único, um dos únicos de poucos dirigentes políticos brasileiros, como Freixo, que tenta pensar essa questão da segurança pública, a gente precisa que essa questão seja uma questão de plataforma política, uma questão de tática estratégica. E que a gente está numa situação que Gramsci chamava de fenômeno morbose. É uma situação onde se procura de forma obsessiva, por causa do ódio, por causa dessa mistura de dominação com emoção, se procura sempre o fraco, o vulnerável, para despejo do ódio e do ressentimento. E um dos sinais que a gente vê isso, do ódio, e que se manifesta agora de forma quase cotidiana no Brasil, é uma coisa de, parece, virou variedade, jogando de variedade, é que o ódio faz você pensar o outro como inimigo e, logo, violência. Essa banalização da violência, ela tem sintomas, ela se apresenta. Por exemplo, a necessidade, né, que pessoas de extrema-direita em carros têm de atropelar o que ele julga que é o mais fraco, vulnerável. Isso tem raiz histórica, é só pensar em diversas vezes em que foi que um sem-teto foi queimado, um índio foi queimado. Mas eu falo e me reporto à situação que houve agora, né, na última manifestação, que uma pessoa de extrema-direita joga seu carro contra um advogado, que quase mata. E isso se repete, né? Você fica pensando, que tipo de conduta é essa? Que tipo de comportamento é essa? Eu posso relacionar com um comportamento que tem, claro, através de mediações, mas relações, correlações com outros tipos de comportamento propriamente político? Eu acho que sim. Por esse raciocínio aqui, eu acho que sim. Por esse raciocínio de que estamos vivendo uma espécie de fenômeno morbose, como diria Gramsci, essa procura do fraco vulnerável para despejar ódio e ressentimento, eu acho que sim. Bem, como só falta... Praticamente já acabou o meu tempo. Arthur, pode seguir mais um pouco se for preciso, viu? Não tem problema. Ah, tá certo. Toma seu tempo para o... Eu só quero concluir aqui para tentar mostrar a questão claro. Infacível. Veja. Isso. Só para fechar. Eu acho útil a noção de fascismo. Eu diria que o fascismo tem uma lógica, a gente pode chamar essa lógica totalitária, ou uma lógica totalizante, que não se esgota o referente histórico. O que a gente vê muitas vezes em algumas posições de alguns historiadores é assim, o fascismo foi aquilo ali que aconteceu. Foi o fascismo italiano, ou o totalitarismo foi o fascismo italiano, foi o nazifascismo, foi o comunismo totalitário da União Soviética. Mas se eu penso que existe uma lógica, e quando eu penso em lógica, eu estou pensando o real enquanto pensamento. Deixa eu voltar aqui. Eu posso dizer que essa lógica perpassa a modernidade, as nossas instituições, esse culto explícito à ordem de determinada base social da extrema-direita, esse culto à violência, esse culto a lideranças carismáticas, esse desprezo por sociais por grupos vulneráveis, pode ser o judeu, pode ser o muçulmano, pode ser o índio, pode ser LGBT, pode ser, não importa aqui, essa humilhação com o processo de legitimação do poder, do status, é muita coincidência que tem essa lógica. E essa lógica ela se realiza em dispositivos. Não qual a surpresa que na sociologia, você vê algumas noções
que têm uma relação indireta com o fascismo ou com o totalitarismo, mas noções como instituições totais de governo, onde Foucault também está o tempo todo atrás dessas instituições que possuem corporativismo. Olhe, que eu estou falando um conceito muito ligado ao referente histórico concreto. O corporativo com institucionalidade do fascismo. E instituição total. O que é PM? O que é Polícia Federal? O que é o Exército? O que é o que está se tornando o Ministério Público Federal? E essa lógica totalizante, embora a gente possa dizer que Bolsonaro personifique isso, mas essa lógica totalizante a gente pode perceber claramente do ponto de vista mais ideológico, de hegemonia cultural, de política cultural, no seu grande aliado, que é o fundamentalismo religioso. E eu lembro a vocês que quando Adorno foi fazer sua escala, foi fazer seu estudo, o que é que ele descobriu como agente concreto fascista nos Estados Unidos? Isso pós-Segunda Guerra. Pastores evangélicos. A gente pode dizer que eu estou confundindo coincidências? Não, eu estou tentando ver se a gente pode perceber uma determinada lógica que pode ser explicitada ou passa muito tempo implícita, mas que está enraizada no mundo contemporâneo, no processo de modernização, que passa por essa idealização do líder, essa identificação por líder, essa projeção em grupos inimigos, e aqui, como eu falei muito, só para acabar, esse ódio com base emocional desse hiper-autoritarismo, que se nutre do ressentimento, que é uma outra discussão, e que passa politicamente a ser ódio, ou seja, explicitando o que eu poderia chamar de raiva ressentida. Pronto. Eu acho que se por acaso eu for provocado para discutir novamente o fascismo, eu tentaria abordar com essa questão. Resumindo, essa questão tentando mostrar para vocês a utilidade analítica de pensar numa lógica totalitária, uma lógica totalizante, que permite pensar esse hiper-autoritarismo diretamente relacionado à sua raiz histórica, que foi os fenômenos históricos do fascismo. É isso, pessoal. Eu acho que Paulo caiu. Não sei se eu... Deixa eu ver se ele está aqui entre nós. Eu vi que ele caiu rapidamente. Talvez ele esteja voltando. Se ele não voltar, então eu vou assumir aqui e depois eu passo para ele. Eu acredito que Paulo não está aqui ainda. Acho que deve ter caído, assim como eu tive problemas na conexão no começo. Agora, felizmente a minha voltou. Queria, então, agradecer muito, mas muito mesmo. Ah, Paulo voltou. Eu estava já começando a assumir, Paulo, achando que você tinha perdido a conexão, mas vou só, então, aproveitar para agradecer muitíssimo as falas de Marco e de Arthur. Nossa, eu estou aqui com a cabeça fervilhando, mas vou passar para Paulo, depois eu entro no debate também, tá? Vamos cumprir o ritual e o protocolo que nós mesmos criamos. Sim, né, desculpa, obviamente a conexão caiu exatamente no momento em que eu ia pegar a palavra, né? Óbvio, mas faz parte. Eu também queria reforçar os agradecimentos de Ivana pelas belíssimas falas que vocês nos trouxeram aqui hoje. E vou começar, então, elencando alguns pontos, colocando aqui na mesa alguns pontos para um debate, tentando juntar um pouco a exposição do Arthur e do Marco. E, bom, primeiro, gostaria realmente, de novo, de evidenciar mais uma vez, usei a palavra arqueologia quando me referi ao trabalho do professor Marco Roxo, e me parece que a fala do Arthur vai exatamente no mesmo sentido. Ele também nos apresenta uma arqueologia, juntando, inclusive, raízes, né, um olhar sobre as raízes sócio-históricas, né, do autoritarismo brasileiro, que não é um fenômeno meramente político, mas social e socialmente sedimentado, né? Ele usou o exemplo da empregada doméstica como digamos, exemplo denso, né, que condensa, como ele disse, todos esses
fios, né, que permitem, de alguma maneira, traçar esses paralelos também entre o micro e o macro, entre a vida íntima da casa e a vida pública política no Estado brasileiro e na nação brasileira. E, ao mesmo tempo, o professor Marco Rocha, com sua reconstrução do conceito de populismo na ciência política, desde os primórdios, desde a era Vargas, passando depois pelo peronismo e chegando depois, por fim, aos tempos atuais, com uma reflexão sobre o bolsonarismo e o papel, mas não só sobre o bolsonarismo, mas também sobre o populismo atual de direita, principalmente extrema-direita, na escala internacional, na esfera internacional, citando Trump, por exemplo, Le Pen e outros. E seu elo, seu vínculo com as mídias, os seus vínculos com as mídias, né? Porque tem tanto uma discussão sobre, por exemplo, o papel das mídias hoje em dia chamadas tradicionais, como o rádio, a TV, que também foram fundamentais e cruciais no desenvolvimento dos primeiros populismos que ele descreveu aqui, e as redes sociais hoje em dia, que são fundamentais para a emergência e para o reforço, né, para a corroboração dos populismos atuais. Então, vamos lá, tentando um pouco juntar as duas falas, separei aqui alguns pontos, né, que como disse, querem ser uma primeira, colocar uma primeira, digamos, carne na brasa para o nosso debate. Então, me parece que, tentando também pensar, eu vou puxar um pouco também sardinha para minha brasa, e tentar pensar também em termos semióticos e de linguagem, né, que essa também foi uma proposta do nosso ciclo, né, essa tentativa de diálogo entre uma abordagem mais enraizada na semiótica, na sociossemiótica, nas ciências da linguagem, do discurso, com outras abordagens do campo da comunicação, e não só, por isso que vocês estão aqui hoje, e por isso que os nossos convidados dos outros dias também participaram. Vamos lá. Então, pensando nesses pontos que têm a ver, digamos, enfim, com essas diferentes perspectivas e abordagem, podemos começar falando, por exemplo, a partir do que o Marco Rocha introduziu aqui, sobre a liderança carismática enquanto expressão do povo. Me parece que esse é um traço que existe, e a gente pode ver isso desde, enfim, desde os primórdios do populismo, né, como o Marco colocou aqui, até hoje, né? E uma liderança carismática que se define como uma expressão do povo e da vontade popular, né? E Marco, quando discutia dos primeiros populismos, ele também falou a respeito da figura do coronel, que me pareceu muito interessante, porque, de alguma maneira, Arthur, quando retoma o seu conceito, a sua análise sobre a obediência, autoritarismo e a obediência como, digamos, um dos fulcros principais, dos pilares principais do autoritarismo brasileiro, me parece também remeter a esse tipo, digamos, de figura, de liderança carismática, que perpassa também as diversas épocas e as diversas declinações históricas, inclusive, do populismo, tanto as antigas quanto as contemporâneas, né? Não por acaso, e isso é interessante, né, alguns desses, tem alguns que são mais propriamente militares, inclusive, né, até citados pelos nossos colegas, né, o caso do Bolsonaro aqui, que se faz chamar capitão, mas não sei se vocês sabem, também na Itália, Matteo Salvini também se faz chamar de capitão. E é outra liderança de direita, extrema-direita, digamos, populista, que se faz chamar, inclusive, de populista. Depois vou retomar esse ponto também. Então, assim, tem essa, digamos, essa dureza, né? Essa, digamos, tipologia do tipo militar, autoritário, no sentido mais clássico do termo. Porém, ao mesmo tempo, me parece que, em conformidade com uma certa retórica estética, inclusive, né, um certo discurso, linguagem típico das redes sociais, as lideranças contemporâneas têm optado também por uma tipologia que remete mais a homem simples, comum, etc., que é um pouco mais, digamos, suave, soft. Então, a gente tem uma compenetração entre essas duas almas, né, hoje em dia,
aquela autoritária, mais explicitamente capitanesca, coronelística e tal. O Bolsonaro é um exemplo disso, quando ele, enfim, discorre sobre as armas, por exemplo, tudo que o Arthur falou vai nesse sentido, etc. Mas, ao mesmo tempo, tem uma raiz um pouco mais, como dizer, mais macia, mais suave, uma estética mais, digamos, soft, como eu disse. Né? Então, esse paradoxo quase, mas que é constitutivo também das lideranças carismáticas contemporâneas. Né? Segundo ponto, é relativo ao estilo, e a pergunta aqui vai para vocês dois, claramente, tudo está dirigido a vocês dois. Segundo ponto, o estilo direto que remete a outro conceito que o Marco não citou abertamente, mas que é típico das ciências políticas e da comunicação contemporânea, que é o conceito de desintermediação. Ou seja, essa relação direta entre líder e entre aspas, massas de seus seguidores, a gente poderia dizer, utilizando o termo contemporâneo, né? Que é típico, não apenas da nossa era, mas também das antigas, né? O Marco citou os exemplos, por exemplo, tanto do Vargas, tanto de outros, etc., e correlacionou aos tipos de, inclusive, de lógicas e de meios midiáticos próprios e típicos de cada época, né? Por exemplo, o rádio era um meio de contato direto entre liderança carismática populista e massas. Hoje em dia, isso se faz via redes sociais, né? E eu queria apontar aqui uma questão sobre, de fato, essa compenetração, para puxar um pouco também o debate no campo propriamente da comunicação, entre a política e os tipos também de liderança política e de interação, de processos interacionais, já que o tema do nosso ciclo é esse, políticos sociais e a mídia. Me parece que há, de alguma maneira, sempre uma sobreposição muito, muito forte, muito íntima e profunda entre a lógica, o discurso midiático e o tipo de processo interacional, de lógica interacional também que subjaz aos populismos diversos, né? Tanto os antigos quanto os contemporâneos, e tanto os diversos populismos contemporâneos, inclusive, hoje em dia. Penso, em particular, ao papel hoje das redes sociais. Por que digo isso? Porque o estilo direto de desintermediação, além de ser próprio da política, é uma lógica discursiva e de linguagem típica das redes, mas, inclusive, não é a única. Ou melhor, tem outras lógicas que também que são típicas do discurso da linguagem nas redes, que fazem com que esse tipo de desintermediação se corrobore, né, se sedimente, inclusive. Por exemplo, um certo tipo de comunicação mais afetiva, vou retornar depois também sobre essa questão dos afetos que foi apontada pelo Arthur, é típico, inclusive, da linguagem das redes sociais. O ódio, a trollagem, a provocação, a gente discutiu hoje, o professor Francisco Seda discutiu, por exemplo, sobre a lógica da provocação como, digamos, um estilo discursivo e uma lógica discursiva de linguagem típica da rede social, que é típica da política contemporânea. Por exemplo, em alguns trabalhos que me permitam essa citação, assim, autocitação, a gente, justamente para debater e apontar essa compenetração entre a lógica das mídias e da política contemporânea, a gente tem chamado o populismo, muitas vezes, assim, usando essa metáfora, esse termo, o populismo contemporâneo de direita e extrema-direita, como uma forma de redissocialismo, a gente podia dizer assim, ou seja, que no fundo é uma forma de ismo das redes sociais, justamente porque aquelas lógicas discursivas de linguagem, dos quais o estilo direto e a comunicação direta é um dos pilares principais, né, faz parte da comunicação política contemporânea e dos líderes contemporâneos. Então, até que ponto, digamos assim, a lógica das mídias também vai intersecar, afetar também o tipo de comunicação de lideranças políticas, de processos interacionais sociopolíticos e vice-versa também, claramente, né? Porque é um caminho de duas mãos, né? Terceiro ponto é sobre o povo e a vontade popular, porque todos o populismo, e tanto o populismo quanto os autoritarismos, se defendem e se propõem, se manifestam como expressões de uma vontade popular e do povo. E achei muito interessante quando o professor Marco Roxo falou sobre os efeitos de maioria. Chamei isso aqui de efeito de maioria porque
Achei muito interessante, mesmo não sendo maioria, mesmo não havendo nenhuma maioria efetiva, porque, inclusive, é muito difícil definir o que é uma maioria na democracia, mas pensando em termos semióticos, inclusive, a maioria é sempre um efeito de sentido também, no sentido que há sempre lideranças e há sempre partes políticas que se dizem detentoras da maioria, né? E fazem isso também construindo oposições. Nós somos a maioria versus uma minoria que, normalmente, para voltarmos também ao discurso e aos conceitos populistas, inclusive sobre diversos autores citados aqui, Laclau, por exemplo, se definem sempre como uma posição entre o povo e a elite. O povo como a grande maioria e a elite como expressões da minoria que tenta dominá-lo, né? E aqui pergunto, assim, também a nossa contribuição também enquanto estudiosos, enfim, de processos interacionais, etc., não poderia também ser pensar que tipos de oposições se configuram, que tipo de oposições esse discurso populista, principalmente o atual mesmo, ou também os históricos, enfim, definem, né? Por exemplo, essa me parece uma, né? Uma maioria versus a minoria, né? Em um certo sentido, porque quando eu digo isso, digo, por exemplo, nós somos a maioria, o povo, contra uma elite que são poucas pessoas que sempre nos dominaram. Ao mesmo tempo, dependendo da... isso, digamos, é uma lógica muito, muito semiótica, porque é uma lógica da diferença e da definição da identidade, das subjetividades políticas que se dão conforme o cenário, basicamente, conforme as posições que determinados atores ou actantes, também um conceito semiótico que Latour toma, inclusive, da semiótica de Greimas, do campo político, né? Por exemplo, quando se olha, por exemplo, principalmente na Europa, essa lógica entre maioria e minoria, quando se fala das elites, se diz que o povo é a maioria e as elites são a minoria. Quando se fala, por exemplo, da invasão de migrantes na Europa, o povo passa a ser a minoria versus os outros migrantes que são a grande maioria que invadem, né, os povos europeus. Quando, na verdade, todas as pesquisas mostram que, por exemplo, o nível de imigração no fundo, por exemplo, na Itália, é ridículo, principalmente das pessoas migrantes que chegam na Itália e depois permanecem na Itália, né? Apesar disso, o discurso populista de Salvini, Lega Nord, de outros, etc., faz com que se construa um efeito de maioria dos imigrantes versus a minoria italiana, né? Então, é uma lógica, digamos assim, interessante essa, né? Que depende, não é essencial, não tem uma essência ali, é posicional, né? E aqui passo para um outro ponto, quarto ponto, que deriva da fala do Marco, mas também que tange aquela do Arthur, que é o problema do uso do termo, do uso dos termos, tanto populismo quanto autoritarismo e fascismo. Achei muito interessante, eu sempre digo às vezes aos meus alunos, assim, gostaria de que alguém fizesse uma tese, uma dissertação sobre os usos, por exemplo, do populismo na história ou na mídia, etc., porque cada um usa de um jeito diferente, né? Principalmente no jornalismo, no debate público, etc. Inclusive, como disse Marco, até para para taxar, digamos, negativamente ou disforicamente certos atores políticos. Ah, esse é um populista, etc. Então, isso é muito interessante, queria ouvir você também a respeito disso. E a mesma coisa acontece com o termo fascismo, né, hoje, Arthur, que tem sido levantado muitas vezes, e inclusive alguns têm falado, não, peraí, a gente não pode definir ser Trump de fascista, por exemplo, não é bem assim. Tem diversos autores, inclusive nos Estados Unidos, que têm discutido isso, né? E um ponto, um dos últimos pontos, assim, vou tentar juntar os últimos dois pontos, que me parece crucial, o Marco não falou isso, mas Arthur os trouxe, que, a meu ver, é fundamental, que é a questão das paixões, dos sentires, do sensível, na comunicação populista contemporânea. O Arthur falou de ódio e paranoia, né? E isso é óbvio, né? Tanto que se tem falado muito de discursos do ódio nas redes e dos populismos contemporâneos como digamos, prova desse discurso do ódio, como reforço, corroboração. Ali também há um percurso de idas e vindas entre lideranças políticas e os movimentos políticos e as lógicas midiáticas que se intersecam com eles, né? Etc.
E isso é um tema, crucial, me parece central, inclusive para quem tem refletido hoje em dia sobre os populismos de esquerda. Por exemplo, Chantal Mouffe escreveu um livro que se intitula exatamente Por um Populismo de Esquerda, onde ela coloca a questão dos afetos como uma questão crucial. Inclusive diz, não se pode deixar essa questão da afetividade, das paixões, do ódio, apenas para os populistas de direita, né? Mas tem que ser, digamos assim, reconfigurada dentro de um discurso populista de esquerda, a partir de uma nova perspectiva, mas não se pode deixar de lado, de alguma maneira, é crucial, né? E isso porque, muitas vezes, quem do outro lado, digamos assim, em oposição aos populismos de direita, extrema-direita contemporânea, autoritários, etc., tem tentado rebater com uma lógica extremamente irracional, tem tido pouco sucesso, tem tido pouca eficácia. Então, hoje se diz muito, né? Por exemplo, a campanha de Boulos tinha isso aqui em São Paulo, esperança vai vencer o ódio. Então, há uma lógica também de construção discursiva de um universo de sensibilidade, de paixões que tentam se opor ali, né? Só que o ódio até agora tem movido muito mais, como o Arthur disse. Então, assim, é uma questão, porque não se pode deixar de pensar que também a relação, inclusive, com o outro se faz sempre a partir de um antagonismo. Isso o Laclau deixa muito claro, enfim, a partir dessa lógica semiótica, etc., né? E outra questão também, para terminar, nesse sentido, entre populismo de esquerda e de direita, que pode ser interessante a partir disso, me parece que muitos desses populismos de direita optam por um conceito de populismo, por um discurso populista que permanece, digamos assim, muito mais vago do que os de esquerda. E aqui, por exemplo, outro conceito, além da concatenação das demandas de Laclau, é o de significante vazio, que é também um conceito extremamente semiótico. Ou seja, pensar essa indeterminação semântica como termos guarda-chuva, por exemplo, povo, etc., onde cabe tudo, Bolsonaro faz isso, e, por exemplo, quando ele fala de poderes fortes, das elites, etc., permanece muito no vago, no indeterminado, justamente porque ali podem caber diversos atores, conforme a necessidade do momento, né? Então, Moro, por exemplo, quando deixa o governo, o Lula, o PT antes, e assim por diante, o STF, inclusive o próprio partido do Bolsonaro, o PSL, antes dele deixar, lembro daquele vídeo do Leão que ele publicou no Facebook, onde os adversários eram todos, basicamente, né? Então, é um grande significante vazio onde os antagonistas dele, onde cabe todo mundo, né? Mas permanece muito no vago. Então, o populismo de esquerda, na verdade, já que o Marco também tratou disso, talvez possa ser, e eu pergunto para vocês, em oposição a esses autoritarismos que são muito mais simplórios, uma tentativa de juntar o micro com o macro e o particular com o geral, na lógica de Laclau mesmo, né? Tentando ligar essas demandas, assim, o que diferencia um do outro? Será que pode ser isso? Por exemplo, um populismo de esquerda, onde se, por exemplo, a demanda das pautas identitárias, muito, muito em voga hoje em dia, etc., se liga, por exemplo, às questões trabalhistas, às questões de classes, etc., pode ser uma narrativa de sucesso, para usar um termo, digamos, contemporâneo? E acho que, por enquanto, é isso. Muito obrigado a todos pelas falas e vamos lá, começar o debate. E quem quiser se inscrever no YouTube também, vou ficar de olho aqui para repassar as perguntas para os nossos convidados. Paulo, então talvez Arthur e Marco possam comentar aí um pouco as suas provocações. Também se você quiser falar ou depois, não sei. Não, eu acho que seria melhor Arthur e Marco comentarem logo suas provocações, que foram bastante provocativas, né? E aí depois a gente abre o debate, eu me inscrevo também no debate já, tá bom? Vou anotar aqui a lista, então. Tem no YouTube também, acho que já é uma pessoa... Tá bom. Por sinal, Felipe. O Arthur quer começar? Pode ser também. Pode começar, Marcos. Pode começar. A gente segue a... Então, beleza. Vou de trás para frente. Tá bom? Do fim para o início. Vou inverter a ordem aqui. Sobre esse aspecto. Porque, assim, vamos lá. Né? Quanto às definições. A ideia do significante vazio... Né?
essa ideia do esvaziamento, ela em Laclau, ela aparece como algo fundamental para que as identidades, quando você vai montar a cadeia de equivalência, as identidades particulares, elas esvaziem o seu significado para incorporar um outro significado maior, né? Para elas conformarem uma unidade política, que é uma dificuldade que a gente tem hoje, vamos dizer, a esquerda tem hoje, né? Vamos dizer assim, como você lida com a multiplicidade, com a variedade de demandas e constrói em torno disso uma unidade. Né? Há uma certa dificuldade aí. Agora, uma diferença substantiva aí entre a ideia do populismo de esquerda e o populismo de direita, principalmente na Chantot, é que ela, o de esquerda é muito mais ligado a essas dimensões que você falou. Um pouco a noção de classe, um pouco o atendimento dos oprimidos, um pouco... O de direita, ele tem uma correlação maior com a ideia do nacionalismo. Entendeu? Que aí, sim, é o imigrante, o outro... Que é uma coisa meio paradoxal de você entender, porque da perspectiva econômica, vamos dizer assim, né, vários partidos populistas de direita são neoliberais, então, mercado. Muito embora eles não respeitem as instituições multilaterais. Só pegar o caso do Bolsonaro com a Organização Mundial de Saúde ao longo da pandemia. É isso? Então, há uma complexidade aí que é difícil você instruir nela, vamos dizer assim, uma certa racionalidade. Isso está meio confuso, assim, dentro do campo político. É lógico que, em termos das simbologias, da estrutura, das significações, né, se tenta buscar paralelismo. Né, o Bolsonaro com a farda, né, com a sua proximidade, principalmente com a baixa patente, tanto das Forças Armadas quanto das polícias militares, né, a sua relação com o evangelismo, a forma como, né, isso se dá por uma proximidade, a presença dele nas igrejas, muito mais do que uma postura, entendeu? Vamos dizer assim, estrito senso que se poderia esperar e que está um pouco no imaginário daquilo que seria uma pessoa religiosa, ponderada, calma. Só pegar o Malafaia. Entendeu? Então, assim, esses aspectos que atravessam um pouco, e aí eu vou me aproximando para a segunda, tem uma questão de paixões envolvidas, porque eu acho que aí diz respeito o lugar, né? O lugar social... que esses indivíduos ocupam, no caso das igrejas pentecostais, uma certa visão meio blasé da intelectualidade, da classe média, uma certa ojeriza em relação aos hábitos, aos modos, a uma certa postura conservadora, entendeu? Que cria, né? Ou que ajuda, não estou dizendo mais... Ou dificulta uma certa empatia. Né? E as redes sociais, de uma certa forma, elas favorecem o quê? Uma relação entre iguais. Né? Evangélicos falam com evangélicos, né? Muito mais... que pode ser muito mais efetiva do que uma relação plural.
desiguais falam com desiguais, que é a ideia do pluralismo, convivem. Não é isso? Então, assim, dentro dessa lógica é que se dá, por exemplo, a formação das cadeias. Porque, assim, eu participei de um debate com uma galera da USP que é da educação crítica das mídias, né? Vou tentar ser... E aí, assim, como é que, por exemplo, o tema era fake news. Como é que as fake news prosperam? E aí entra um tema que a gente estava tocando, que atravessa as relações sociais, que são as relações, por exemplo, de autoridade, né, que se tem quando, por exemplo, nessas redes, o irmão, o pai, o amigo manda mensagem. Né? Então, assim, eu sempre digo, ninguém vai conferir. Na realidade, quando a gente lê os meios de comunicação ou lida com a realidade, a gente lida muito mais com a representação da realidade do que a realidade em si. Ela é toda mediada. Né? E se alguém passa alguma coisa que é mentira, mas escrita ou num formato que nós estamos habituados a lidar, nós não vamos questionar. Entendeu? A não ser que a forma, né, e os significados que isso impõe, eles criem um estranhamento muito grande. Então, assim, essas cadeias que vão se formando no WhatsApp e tal, é isso, né? São amigos. A gente forma no departamento que tem que formar, enfim, operacional, tem que ter, é mais rápido, você fala. Mas, assim, para você manter, né? Acaba sendo isso, né? Grupos de igreja, grupos de não sei o quê, grupos, né? São redes que se formam e que vão compartilhar aí um pouco desses conteúdos que vão sendo traduzidos, e vão sendo traduzidos, claro, aí sim, numa linguagem como olha que vergonha, olha que não sei o quê, olha o que ele disse. O cara da Globo News, que uma vez aqui no Rio de Janeiro estava, não vamos sair, todo mundo em casa, e pegaram ele caminhando na praia de Ipanema, entendeu? Fotografaram. Né, publica. Então, essas cadeias discursivas, elas vão se formando e pondo em questão, a noção que eu trabalho é autoridade, mas você pode trabalhar com outras noções, que a credibilidade, as noções de lealdade, que eram muito próximas aí, caras a essa lógica do coronelismo, né? Você manter ali a lealdade, entendeu? Mesmo dentro de uma relação hierárquica, né? Porque é uma troca de favor desigual. Então, o clientelismo só prospera quando essa relação tem mais estabilidade. Então, é um pouco isso, a relação com a família, com o pai, com a mãe, que muitas vezes você pode não questionar, mas para não ferir, você cala, você... Entendeu? Que vão atravessar esses processos. E aí sim, né, muito mediado por essa lógica moral, que é da indignação, né, da vergonha, de você colocar o outro. Tem uns textos sobre populismo que é a produção da vergonha. Como você coage o outro fazendo ele sentir vergonha do que ele fez. Entendeu? O jornalismo faz isso de vez em quando, né? Tenta colocar, nessa tentativa de, por exemplo, às vezes, colocar a autoridade num lugar que ela não consegue nem falar. Você prometeu aí agora! Né? O sujeito não consegue se expressar e fica numa posição, né, subjugada.
Então, eu acho que isso tudo tem correlação com esse aspecto aí, em torno dos quais diversos aspectos da moral popular são ativadas, não é isso? Porque são julgamentos imediatos, você não vai parar para ver, analisar, pegar prova e dar a compra. Isso aí, quem faz é um leitor protocolar. Eu falo sempre para meus alunos, eu queria que todos meus alunos fossem leitores protocolares, né? Porque ele lê o jornal, vê o programa de televisão, compra um livro, vê um filme sobre o tema, né? Futebol, Pelé, né? Ele tem uma acompanhamento. Isso faz dele um leitor protocolar, mas a maioria não, a maioria lida ali, né? Lida com essas questões de forma imediata. Então, assim, esse estilo, né, direto, ele vai favorecer esse tipo de interlocução, né? O que, de certa forma, por exemplo, vai obrigar políticos e tal a lidarem e terem um certo tipo de expressividade e tal, que consiga falar ou traduzir de forma mais rápida e os tipos de demanda, os tipos de horizontes de expectativa nos quais essa lógica ela está acoplada, né? O estilo direto que a gente fala tem um pouco a ver com essa dimensão do carisma, muito embora o carisma ele tenha um cunho psicológico, um cunho pessoal, né? O cunho psicológico ele é um pouco mais difícil de definir, mas o cunho pessoal aí são esses valores da simpatia, da empatia, né? De como o indivíduo, ele, enfim, favorece um certo tipo de aproximação, de você se sentir à vontade perto de... Isso tem com artistas, tem com jogadores, tem com... E também, de uma certa forma, numa escala da política, né? Que vai ter noção com essa ideia de autenticidade, que, por exemplo, foi quando eu disputei a Compós. É uma coisa banal, né? Mas quando eu disputei a eleição era isso. O fato de eu não andar arrumadão e não fazer a barba, tá, foi traduzido, nem fui eu que, mas não, ele é autêntico. Foi a primeira vez que eu vi isso na minha vida. Não, você é autêntico. Não faz essa capa, não fica lá todo, né? Então, são como as pessoas traduzem. Esses aspectos dizem respeito aí ao que a gente está falando, a essa dimensão carismática, só que essa correlação em torno das lideranças de respeito também a eles circularem nos ambientes de poder, né? Nos palácios, nesses grandes debates, né? G20, G não sei o quê, não, né? E em torno dos quais essa postura, né? O comer pizza, entendeu? Que gerou um debate fenomenal. De um lado, as acusações de que ele não foi convidado para nada, e de outros defensores, não, o cara é um cara simples, ele come. Entendeu? Que diz um pouco dessa correlação. Do que você estava falando, que é isso, que é o carisma. Como é que você mede? Isso é algo, né, que você pega em Weber, né, a noção do carisma, só para encerrar, estava ligado em Weber a uma dimensão bonapartista inicialmente, né, que era justamente como a soberania popular poderia construir um tipo de liderança muito similar a outra liderança aí, sim, autoritária, mas que traz com ela esse tipo de representação. Bonaparte, por exemplo, né, ao construir o exército francês, né, ao andar junto com... entendeu?
ao se aproximar dos soldados e tal, ele vai construir ali uma lógica de liderança que, claro, é autoritária, né? Mas que está forjada aí num tipo de relação com a população que é diferente, por exemplo, daquela que se estabelece no parlamento entre as elites partidárias. Né? O parlamento ele é um tipo de arranjo que tende a isolar, enquanto, né, a outra estrutura de poder dada, principalmente no presidencialismo, ela aproxima, porque o sujeito é obrigado a ir a determinadas cerimônias públicas, ele, né, ele hierarquiza toda a estrutura de produção noticiosa e tal. Então, o Weber falou isso. Como é que há uma tensão, né, entre aquilo que é da lógica da representação e aquilo que se traduz na soberania popular. Ele, num determinado momento, é favorável, né, que o parlamento exerça um certo tipo de controle sobre a liderança massiva. Qual é o problema? É que você, quando você faz isso, a liderança massiva se apaga, né? E a grande maioria, vamos dizer assim, ela se sente despojada, porque o parlamento ele vai discutir demandas que são particulares. Então, a instância ali no qual a percepção de que há algo que transcende a particularidade é justamente aquela que diz respeito a essa noção da soberania popular, da vontade. Né? Que é um termo também, é complexo isso. E aí ele vai trabalhando, ele passa a olhar os Estados Unidos como um modelo no qual as eleições são majoritárias, a ideia do majoritarismo está presente e tal, entendeu? Porque qual era o risco, e o que aconteceu um pouco na Itália? O debate político ele fica circunscrito às elites. Era um modelo de jornalismo italiano lá nos anos 80, que era muito mais direcionado para o militante político do que propriamente para o conjunto da população. O telejornalismo, tem um trabalho sobre telejornalismo que é bem legal. Né? O fato de você não ter edição, de você, o sujeito ficar falando com um filme correndo ali, não ter relação. Porque o sujeito ele não tem a preocupação de falar, ele está falando para o partido dele. Né? Então, o jornalista ele é quase um equivalente do militante partidário, não de um agente público. Entendeu? Como é um pouco a ideia do modelo americano. Né, onde o sujeito exerce um papel populista ali de defensor dos interesses do homem comum. Entendeu? Então, essa ideia do homem comum ele vai ter um peso aí substantivo dentro dessas lógicas. E, claro, a liderança carismática ela tenta captar. Né? Enfim, o carisma é essa dimensão mágica que o poder tem, que não é racional, mas no qual você tenta ali ler, né, prognosticar, né, isso, antever, mas muito com base, né, na experiência, muito com base na intuição, muito com base, e não estrito sempre naquilo que a gente chama dos instrumentos da razão. Então, os meios de comunicação, eles lidam, eles estão ali atravessados por essas configurações, né, ora se associando a isso, ora, né, quando você pega os tabloides, você pega os jornais populares, que é um outro modelo, é uma outra linguagem distinta do mainstream, que é mais sóbria, que é direcionada a quem tem recurso, né, isso, econômico, quer manter sua posição de status, né, isso, né, você nunca viu quem trabalha na Bolsa de Valores andando com meia hora. Né, não combina, né, as duas coisas não combinam. Então, tem ali
eu acho que uma divisão moral do trabalho que vai meio que atravessar esses processos. Entendeu? E os políticos, eles, claro, né, eles querem voto, né? Eles têm uma noção clara de que eles precisam formar maiorias, né? Então, eles vão ser ambíguos em alguns momentos, né? Dentro dessa correlação. Entendeu? Uhum. Senão, eles vão ficar só falando para um eleitorado já cativo. Entendeu? Esse que é o problema. É como você lida com... Né, você tem que ganhar voto evangélico. Freixo aqui no Rio de Janeiro. Só para encerrar e deixar o Arthur falar. Freixo aqui no Rio de Janeiro. Como é que ele sai daquele tipo de militância de esquerda, Zona Sul, que é muito comum aqui, para ganhar o voto popular, ganhar o voto do subúrbio, ganhar o voto dos evangélicos? Senão ele, não vai, ele vai perder todas para o Crivella. Entendeu? Sim. Vai ganhar... que é diferente do Eduardo Paes. Não é isso? Que é o carnaval, que é o samba, está lá em tudo quanto é... Né? É o Maracanã, é um prefeito que transita nesses símbolos da carioquicidade, né? Mexe com eles, né? Não tem vergonha de fazer isso. Não tem vergonha de ser taxado de populista. Está nem aí. Então, é isso. Obrigado, Marco. Arthur. Veja, as suas questões foram questões interessantes, porque eu vou ter que, seria obrigado a tirar um pouco a máscara, né? Porque, afinal de contas, quando a gente vai para um debate, a gente não sabe muito o ambiente que é que se pensa, e as questões de Paulo são questões que me interpelam para eu colocar, de fato, explicitar algumas posições. Né? Então, eu vou por ordem aqui, colocando algumas questões para depois discutir essa relação entre, por exemplo, fascismo e populismo do ponto de vista mais conceitual. Primeira questão, a questão do carisma, né? Que eu acho que enquanto noção, é fundamental para fazer essa mediação entre sociologia política e sociologia das emoções. E eu lembro que, com um bom liberal, Weber morria de medo do carisma. Embora ele possa relacionar carisma e revolução e transformação, eu concordo com o Marco que o movimento dele é de medo, e Weber é muito típico disso, né? Ele faz as categorias de análise, analíticas, e pô, quando vai para a questão da norma, aí ele cria impasse. O carisma, ele na sociologia weberiana, é uma noção cheio de impasses. Por causa desse medo, talvez, liberal em relação a essa subversão. Sim. Que pode fugir de uma teoria da ação racional, de uma racionalidade mais instrumental, etc. Tal. Mas eu gosto de... Isso para a sociologia seria fundamental, para você pensar como é que o ódio, como é que essa relação direta entre líder e massa se constitui. Mas, para isso, eu acho que, analiticamente, você tem que utilizar, digamos assim, recursos psicossociais que a psicologia, de forma abundante, vem trazendo. E aí eu falo pela sociologia, né, como sociólogo, a gente aproveita muito mal. Aproveita muito mal, inclusive, para poder retirar esse medo da noção de carisma. E é só pensar que Bolsonaro precisou virar uma liderança carismática. Ele não era carismático. Isso, para mim, é uma demonstração que o carisma é uma construção social, mas que interpela diretamente o psiquismo. Interpela diretamente o indivíduo quanto indivíduo psicológico. Mas é só comparar o carisma de Lula e o carisma de Bolsonaro. Digamos que aqui, Weber ia gostar do carisma de Lula. É como se fosse um carisma regulado democraticamente. Enquanto o carisma de Bolsonaro, a gente podia dizer que é a regulação autoritária. E tem outra figura interessante para comparar, né? Com Lula, Bolsonaro, Chávez. E aí que seria interessante ver Lula e Chávez, do ponto de vista do carisma, que tipo de regulação diferencia Lula e Chávez.
Isso é uma questão bem interessante. Outra questão também que a gente tem que pensar é que toda vez que a gente pensa em carisma, a gente tem uma tendência a resumir muito a discussão a essa relação entre líder e massa. Mas dentro do autoritarismo, principalmente, se a gente for discutir os fascismos históricos, essa relação direta ela é concomitante com o crescente corporativismo das instituições. Essa relação, eu sabia dizer para vocês que tipo de mediação a gente precisa para poder entender. Mas o que eu li, o que eu penso é que existe algo ao mesmo tempo. Formação de um líder carismático. Estou falando no ambiente de hiperautoritarismo, do fascismo italiano, principalmente. E, ao mesmo tempo, um corporativismo institucional. A gente precisa saber quais relações disso com aquilo. Confesso minha ignorância, que aí eu precisaria pensar mais como seria. Outra questão colocada por Paulo foi rede social e afeto. Eu acho que Bolsonaro, por exemplo, a extrema-direita não precisa de partido. Em relação ao referente histórico fascismo, de fato, você vai utilizar o partido muito mais como por finalidade eleitoral. E a gente vê, né, que ele... E, no fundo, você não está nem aí se tem um partido ou não. A questão dele é eleitoral e é a rede social. É a rede social. Porque a questão ali, quando a gente discutia partido, principalmente os marxistas discutiam partido, não só para a condição da própria esquerda, mas também em relação às situações fascistas, é pensar mobilização. E pensar na organicidade dessa mobilização. Aparentemente, coloco uma hipótese, não há mais necessidade disso, ou pelo menos o partido, do ponto de vista de da sua importância organizativa para mobilizar, persuadir, organizar, ele não tem tanta importância como já teve. A rede social tem diversas vantagens em relação ao partido, principalmente numa questão vital, que Paulo também falou, e Marco também falou, né, que é essa politização da moral. Partidos são organizações burocráticas. Aí, de novo, a gente pode pegar a noção de burocratismo de Weber. São organizações burocráticas que precisam adequar meios e fins, dominado por uma racionalidade instrumental. A rede social, não. O que a gente vê o tempo todo na rede social é politizações. E essas politizações, você da mentira, de costume, da moral, dos valores. Então, existe uma espécie de imbricação mais fácil de fazer entre afeto, ou paixões, ou sentimentos morais, valores e política. Isso mereceria um estudo, e acho que já está sendo feito nas pesquisas, né, em sociologia em particular, de como isso funciona. Que tipo de mecanismo é esse que faz isso? Porque eu dou a impressão é que a discussão política nas redes sociais é sempre emocional. E sempre remete a valores sentimentalizados. É como se essa questão fosse uma questão impossível de não se discutir do ponto de vista dos valores que estão em jogo. E a relação com esse valor é completamente emocional, que o outro vira um problema. Porque o outro vai colocar em xeque a tua segurança para utilizar a guia, uma segurança ontológica, baseada nos meus valores e nas minhas emoções. Isso é bem interessante a gente pensar, né? Sobre essa desnecessidade do bolsonarismo em relação a partido. Enfim, pode ser uma coisa até provisória, não sei. Outra questão é essa discussão, que é muito interessante, da maioria e minoria, e essa discussão é capturada pelo bolsonarismo com uma visão... não é nem uma visão antiliberal da democracia, é uma visão antidemocrática, literalmente. Né? Eles utilizam uma visão muito restritiva de democracia para criticar, de uma forma, algumas vezes, nuançada, indireta, a própria democracia. Né? E eu lembro que essa discussão de maioria e minoria é uma discussão cara aos liberais, mas também ao socialismo democrático. É só pensar na frase espetacular de Rosa Luxemburgo: a liberdade é sempre a liberdade para quem pensa diferente. Quando ele diz isso, está colocando essa questão das minorias.
Eles utilizam muito isso, porque é muito funcional o discurso de maioria versus minoria para dar respaldo a uma agenda que, curiosamente, já foi da esquerda, que é o discurso antissistema. O que aconteceu a partir de 2013, eu gosto muito de pensar em Orwell, em 1984, foi um verdadeiro duplo pensar. Diversas questões que, pela sua ambiguidade, aí a gente tem que assumir a ambiguidade de valores, a ambiguidade de algumas políticas. Esse discurso antissistema era nosso, digamos assim, se eu me colocar aqui como dentro do campo das esquerdas. E é capturado, como várias outras discussões, do lado da extrema-direita. Aí, de repente, de uma forma surreal, a gente vê um intelectual orgânico da extrema-direita, como Olavo Carvalho, falando o tempo todo de Gramsci, e fazendo análise, mesmo vulgares, gramscistas da conjuntura, utilizando e abusando da noção de hegemonia. E aí você vê essa inversão de valores que o Orwell chamou de duplo pensar. Isso é muito interessante também, da gente pensar somente na esfera da área de conhecimento de Paulo. Enfim, chegando sobre essa questão do fascismo populismo. Bem, aí eu faço uma confissão a vocês que eu tenho uma dificuldade em me posicionar. Eu tive uma reação primeira em relação à noção de populismo, porque eu estava lendo muito liberais americanos, socioliberais americanos, que, de uma certa forma, colocava populismo como tudo aquilo que não fosse liberal. Isso me irritava bastante. Eu não quero reduzir essa discussão. E passavam por cima, por toda essa tradição que Marco enfatizou, latino-americana, que a gente tem um conceito sociológico de populismo. Mas é ignorância total, nem sabem, né? Alguns vão lá pegar, opa, os caras pensaram isso. E até por causa dos meus pontos de partida mais marxizantes, eu comecei a pensar em fascismo, né? O fascismo, mas mesmo hoje em dia, eu sou muito ambíguo. É por isso que eu fico na discussão sobre exercício de autoridade, autoritarismo, hiperautoritarismo, como fascismo seria uma modalidade. O populismo também poderia ser considerado como uma modalidade. Como sociólogo, eu podia fazer a seguinte defesa, que eu acho que vocês não vão concordar comigo. Veja, algumas vezes a categoria é normativa e a gente tenta transformar na categoria analítica. Isso é muito difícil. Isso não é fácil. Isso é uma questão epistemológica das ciências sociais, das ciências humanas em geral. E o que a gente percebe é que fascismo, populismo, estão na arena política. Tem uma disputa de noções, que não é disputa de noção apenas dentro da academia. É uma disputa política fundamental em relação a tais noções. Muitas vezes, eu prefiro fazer um mapeamento do uso das noções, uma solução pragmática, um mapeamento do uso para ver os interesses em jogo, quais agentes relacionados a tal uso, a relação de representação e prática em relação a esse uso. Mas isso, me desculpa, porque eu não precisaria me posicionar. Eu ficaria numa situação muito meta. Por isso que, quando eu me posiciono, eu prefiro empregar essa noção de lógica totalizante, que, na verdade, são lógicas totalitárias. Veja, eu, no meu ambiente, é um termo muito criticado, então eu me defendo mais do que outra coisa, eu sou muito simpático com a noção de totalitarismo. Eu sou muito simpático com essa noção, eu acho que foi uma noção que surge como categoria analítica, via Hannah Arendt, e se torna a categoria normativa, confundida com a situação da Guerra Fria. Lascou. Lascou. Então, por exemplo, um Luiz Felipe Miguel, eu simpatizo muito com as posições de ciência política dele, né, de teoria política, essas coisas, é radicalmente contra esse termo. Eu acho interessante. Eu fiz uma cadeira, uma disciplina pós de sociologia do totalitarismo. E achando que esses fenômenos que aconteceram não se esgota historicamente na data do quando aconteceram. A discussão é mais ampla. É por isso que, quando eu boto lógica totalizante, eu preciso necessariamente falar de lógicas institucionais. E uma das coisas que as esquerdas, pelo menos nesse período de protagonismo que a gente teve, aí eu estou colocando em forma geral, a gente subestimou e muito. Porque
As instituições são campos de subjetivação. Aí eu penso em Foucault, penso no próprio Goffman, colocando lá armas conceituais para a gente dar conta de instituições totais. E como a gente reformula isso? Como a gente entra nessa luz institucional? E que existe uma lógica totalizante em diversas instituições, no capitalismo, na modernidade, seja o nome que a gente queira dar. Eu dei o exemplo da PM aqui no Brasil, do próprio das Forças Armadas em tudo que é canto do mundo, e que a gente precisa dar conta com uma estratégia, uma tática específica para democratizar esse negócio. Fora que as lógicas totalizantes são muito visíveis e invisíveis. Essa lógica totalizante existe há muito tempo no campo econômico. A gente pode chamar, e alguns autores vão chamar, de totalitarismo doce, o neoliberalismo. Porque só tem um pensamento. É o que Adorno falava de intracepção. É só um pensamento, é um pensamento único. Só se pode falar em economia desse ponto de vista. Então, tem essa estratégia de silenciamento de outras posições econômicas. E o governo Lula sofreu muito isso, né? A dificuldade imensa de esboçar, pelo menos, um certo desenvolvimentismo, que aí era todo um escândalo. Né? Mas a gente pode falar que, do ponto de vista não só das representações, mas das práticas sociais, o que a gente percebe é que a economia capitalista está cada vez mais totalizante, porque só cabe isso. A gente não discute o que é falar de democratização econômica, por exemplo. É como se esse tema tivesse um impasse imenso. Então, eu volto para essas questões dessas lógicas, mas não estou dizendo que essas lógicas existem necessariamente, mas do ponto de vista analítico, né, para me ajudar a pensar isso. E quando eu falo totalitarismo, aí eu vou para a discussão inicial. Se eu admito que o autoritarismo é senso comum, autoritarismo é hábitos, mesmo que eu pegue a noção de Bourdieu e relativize um pouco, eu relaciono, faço uma fenomenologização de Bourdieu, então eu digo que está ligado a uma experiência. Existe uma experiência da dominação. Se existe uma experiência da dominação, também existe o aprendizado da dominação, até como resistência à própria dominação. Mas se eu digo que é um hábitos, se eu digo que é uma das senhas sociológicas para compreender, inclusive, a realidade brasileira, se eu digo tudo isso, eu estou dizendo e estou expandindo bastante a noção do autoritarismo. O autoritarismo não é monopólio da direita, não é monopólio da extrema-direita. A gente pode fazer uma analogia com a discussão que se tem sobre racismo estrutural. A gente pode falar de autoritarismo estrutural. Então, isso me interpela como cidadão de esquerda. Se me interpela me perguntar, por ser branco, momentos que eu posso, né, por mais que eu faça algum tipo de vigilância, me perguntar por que eu faço vigilância em relação a algum escape, se eu me interpelo, né, como homem em relação ao machismo, por que não posso me interpelar politicamente em relação aos diversos autoritarismos, aí eu estou explicitando, que tem na esquerda? Então, é uma discussão que pode ser utilizada para criticar a extrema-direita, não é uma discussão que se volta para a gente mesmo. Aí, eu apoiaria totalmente algumas visões, com certas nuances, de uma proposta de democracia radical, de Laclau e de Murphy, que eu acho interessante. Porque aí, acho que aqui bate. Aí enfrenta. Então, é isso. Peraí. Pronto. Muito obrigado, Arthur, pelas respostas. Então, para não tomar mais tempo, já que temos algumas perguntas, e a Ivana também queria intervir, eu vou ler duas perguntas que tem aqui no chat, e depois passo a palavra para a Ivana, e passar a palavra de novo para os nossos convidados responderem, talvez um pouco mais rapidamente, porque já são 5 para meio-dia e o tempo está, infelizmente, esgotando. Mas a gente ficaria aqui por muito mais tempo, porque o debate está muito bom mesmo. Então, vamos lá. No YouTube, pergunta do Felipe Peixoto, que diz assim: a construção estrutural política e social ministrada pela elite e seus valores não seria o cerne de todo o ódio e medo usado como instrumentos de dominação velados do populismo ao autoritarismo? Colocando aqui a elite como uma classe sem rosto que age pelos bastidores da política. E temos também a pergunta do José Maria Mendes,
aqui no chat também, que pergunta: as falas dos professores ajudam e muito a fugir de um lugar comum atual de associação plena do populismo, fascismo, revanchismo, dualismos atuais com a ascensão das redes sociais digitais. Porque essa associação encontra os demônios errados, ou talvez os demônios estruturados e não estruturais. Essa associação só favorece quem já brilhantemente as usa. Indo para uma dinâmica, de certo modo, de literacia dos usos mediáticos, como vocês pensam em saídas para devolver ao demônio tecnológico das redes sociais, nessa lógica dos afetos própria delas, mais a potência de uma primavera árabe e menos as impotências desse 7 de setembro? Último. Ivana, acho que agora é com você. Tem a pergunta de Solange também, Paulo. Talvez fosse melhor fazer logo uma última rodada, não? Perdão. É, rapidinho, depois, assim, de repente dá para juntar tudo na resposta, acho que vale, vamos ver. É, Solange pergunta: essa questão do crescimento histórico populista, fascismo, pode estar intimamente relacionada com o desmantelamento sistemático da educação, onde se visa o analfabetismo funcional e a tecnicidade em prol do mercado capitalista, reduzindo, quase anulando na educação de base, o desenvolvimento do pensamento crítico, a atuação sistemática do rebaixamento cognitivo? Pronto. Obrigado a todos pelas perguntas. Ivana, agora com você. Então, queria já aproveitar, que eu acho que essa vai ser a minha fala também, já para agradecer a Arthur Perruzzi, ao professor Marco Roxo também, pela densidade das discussões de hoje, das falas. Eu acho que a gente fechou o ciclo de processos internacionais e política com chave de ouro, né? Exatamente, trazendo todos os aspectos relacionados a essa problemática que nos interessava. Na verdade, eu nem sei se é uma pergunta, tá? É um pouco comentário com pergunta. Estou aqui pensando alto, porque vocês trouxeram questões tão instigantes, assim, que eu acho que a gente vai continuar desdobrando isso nas nossas conversas, né, Paulo, entre nós, por muito tempo. Mas eu achei muito interessante quando o Marcos fez essa arqueologia um pouco que Paulo já destacou aí do populismo, começando pelo rádio e pela televisão, porque eu fiquei me perguntando, embora tenha sido a nossa própria ementa, né, aqui no ciclo de debates, pensar um pouco a centralidade das redes sociais nessas novas formas de fazer política, eu achei muito interessante quando o Marco começou do começo, começou bem de trás, porque eu fiquei pensando justamente no papel da mídia broadcasting, né? Não só das redes sociais. E pensando, inclusive, que era, digamos assim, a mídia broadcasting mais associada classicamente, digamos assim, a esses populismos históricos. E fiquei pensando muito no papel, Marco também falou disso, no papel desses programas popularescos, na mobilização dos afetos, né? A gente sempre pensa nisso a partir das redes sociais, mas me parece que, além de estarem acoplados mesmo a uma certa clientela política, né, os pingos nos is da vida que o digam, os Siqueiras Júnior da vida que o digam, além disso, acho que esses papéis, esses programas popularescos, tanto no rádio quanto na TV, têm também um papel importante nessa mobilização dessa política pautada mais pela afetividade do que pela racionalidade. E aí, Arthur, eu fiquei pensando, não por acaso, assim, isso é tão enraizado, inclusive, na nossa cultura midiática, né, e na nossa cultura de modo geral, radiofônica, televisiva, inclusive nas classes populares, pensando o quanto esse tipo de programa que você tem na mídia broadcasting hoje, assim, o quanto eles apelam justamente e reforçam essa propensão a essas duas chaves que você colocou para a gente, obediência e castigo, né? De algum modo, estou falando o punitivismo, eu estou falando em castigo, eu não usei por acaso o termo castigo, porque eu acho que tem um fator muito importante também, que é a mídia evangélica. Não são só esses programas, não são só os Siqueiras Júnior da vida, não são só os da Atenas da vida, que agora quer ser candidata a presidente da República, não por acaso, né? Mas, assim, tem também uma importância também a ser considerada nesse cenário todo, a mídia evangélica, porque, de algum modo, eles vão um pouco criando e semeando, né, os valores que são depois operados de modo mais direto, um a um, pelas redes sociais. Então, eu fiquei pensando muito, Arthur, como a gente poderia pensar essa questão dessa propensão, né, ao autoritarismo, nessa chave
dupla, né, do autoritarismo, tanto da obediência quanto do castigo, nessa relação com essa lógica de uma política paranoide, né, ou paranoica que você colocou. Isso é uma coisa que tem me inquietado muito, e, na verdade, tem inquietado muito também a própria ciência política, né, desde a ascensão de Trump, né, que esses estudos sobre política e paranoia voltaram. Então, não sei se você podia falar um pouco mais para a gente disso, porque eu acho, inclusive, que tem uma outra relação da paranoia com as redes sociais, que é a prontidão. A paranoia institui um pouco esse sentimento contínuo de risco e de medo, né, que você colocou nessa cadeia de emoções, mas tem também uma ideia de prontidão, que é muito característico das redes sociais, né? Não por acaso a gente vê Bolsonaro sempre presente, né? Ele está sempre presente. Aliás, a ocupação principal dele é estar presente, inclusive nas redes sociais. Eu acho que um pouco nessa cadeia, digamos assim, de emoções que se traduzem, de modo geral, nesse ódio que sustenta o próprio modo de fazer política dele. Então, não sei se você poderia falar um pouquinho mais dessa questão da paranoia associando com esse quadro que você trouxe. E tem uma outra chave também, que aí é mais no campo da lógica discursiva, que aí também está relacionada a essa questão que Marco trouxe, assim, quando ele chama a atenção da gente também para a mídia broadcast, né, na construção desses processos. Porque a gente discutiu aqui já desde o primeiro ciclo a provocação como uma lógica discursiva fundamental, né? Nesse novo modo de fazer política, mas me parece que tem também um papel importante da mídia broadcast na construção dessa lógica discursiva da provocação, porque o próprio Bolsonaro, e como é próprio da provocação, como foi posto pelo Francisco Seda, ela é muito alusiva, né? Ela é vaga também, como você colocou, Paulo. Ela não desafia diretamente, porque senão não seria mais uma provocação, seria um desafio, como nos ensinou aí o Seda, né? Mas me parece que quem completa o processo de provocação e gera o desafio é a mídia broadcast, repercutindo, inclusive, o cercadinho, repercutindo todas essas provocações que são feitas pelas redes sociais. Então, queria também ver se Marco nos ajudava um pouco a avançar nessa questão, né? De pensar o próprio papel dessa mídia, ou desse sistema profissional de jornalismo, para usar o seu termo, né? Quase que também colaborando um pouco, de algum modo, com essa lógica da provocação que sustenta esse modo de fazer política. E já aproveitando para agradecer muitíssimo a vocês, muito, muito mesmo, foram discussões assim interessantíssimas, muito densas, que certamente vão continuar repercutindo, e que a gente aqui vai continuar conversando, viu? Muito obrigada. Tá, então, obrigado, Ivana, obrigado a todos pelas perguntas. Marco, Arthur, como vocês quiserem, quem quiser começar, a gente... Tá... Eu vou tentar ser rápido. Assim, eu vou começar com a Solange, porque ela falou do crescimento histórico do fascismo, a falta de educação e tal. Assim, processos de educação política, eles são um pouco cansados, né? Tem um livro muito legal, eu não vou me lembrar o nome do autor, chamado Democracia Antiga e Moderna, e assim, as formas como os gregos utilizavam para ensinar as pessoas sobre o funcionamento da democracia. Uma delas era ocupar cargo, né? Tinha uma ocupação de determinados cargos na Assembleia, ajudavam as pessoas a terem entendimento. Mas, lógico, estamos falando de algo, 50 mil pessoas, sei lá, pequena, uma dimensão pequena. Quando você vai para a democracia representativa, como é que você aprende? Né? Porque não estamos falando apenas de uma educação formal. A educação formal, as pessoas que xingam, vários são educados, né, têm formação intelectual e tal, e participam desses processos. Né? Como a Ivana diz, são provocados, né? Provocados no sentido de ser convocados, ou provocados no sentido de estimular uma briga, igual a gente era garoto lá, briga de rua, fica, chega, tua mãe era isso, que você provocava o cara para ele brigar contigo, para ele reagir. Então, esses elementos, eles estão um pouco articulados, porque assim, como é que a gente educa politicamente as pessoas? Pega o marxismo. Classicamente, o Gramsci, quando cria lá o partido com o Pequeno Príncipe, ele é Pequeno Príncipe não apenas porque ele tinha
né, a ação política contundente, né, o partido político, mas também porque ele é uma escola de formação político-filosófica. O cara entra ali como militante, é ali que ele vai discutir, vai debater, ele vai, né, sair das questões particulares dele para as questões mais amplas, para as questões gerais. Você não faz isso de uma hora para outra, né? Não é isso? Você é um processo. É um processo. O sujeito vai, escuta, lê, mas se você não tem o espaço, o partido, o lugar, aonde você vai fazer isso? Né? Como a gente tem na academia, ou, né, ou você pode ter dentro do sindicato, ou dentro do movimento estudantil, ou dentro... Aonde você vai ter essa educação política? Então, na realidade, quando nós estamos nos remetendo a esses dois aspectos, assim, sendo bem rápido, estamos falando de pessoas comuns. Não é isso? Falando de pessoas comuns que não... Isso aí, provavelmente, é um aspecto secundário da vida. A política é residual. Mas quando elas vão discutir política, elas não estão equipadas, né, com a lógica da discussão, elas vão reagir. Né? É por isso que muitas vezes, quando você pega blogs de analista político, os comentários eles se autonomizam, né? Para quem estuda blog e tal, e um fica xingando o outro. Né? Por isso que o cara modera. Ele modera por quê? Porque o que ele botou lá está em segundo plano. Cara, esse imbecil aí, quem é esse idiota para falar isso? Entendeu? É isso. É a lógica da briga, já está lá. Quando isso acontece, já foi. Né? O processo macro, ou não sei, já era. Já, né? Está um tentando destituir o outro, mas não pelo argumento. É pela provocação. Né? Para fazer o outro reagir, perder aquilo que... O Elias, que talvez seja o autor que eu mais leio para lidar com esporte, trata que é o controle das emoções em meio a essas ambiências. Né? É o que um atleta, às vezes, é obrigado a ter em meio à competição, porque, né, é físico, o cara esbarra, provoca, xinga, dá uma olhada de cara, mas você não pode reagir, tem um juiz ali, ele vai te punir. Aí não tem ninguém. Aí não tem ninguém para moderar. Entendeu? Então, assim, esse exercício de moderação, a gente vai exercer ou tê-lo aonde? Em que lugar? Né? Por isso que, volto a falar, os partidos e tal, muito embora haja uma destituição deles, uma ideia, né? Esse grupo que reclama, próprios jornalistas, eles não reiteram a importância dessas instâncias, vamos dizer, para que algum tipo de educação política, né, não estou falando mais, as pessoas possam ter acesso. Entendeu? Quanto à relação, isso diz respeito também a movimentos, né? Falaram da Primavera Árabe, como o Arthur falou, em 2013. Eu não sei se a distância da Primavera Árabe para 2013. Porque qual é o problema? O que faltou na Primavera Árabe? Eu li um trecho muito legal de um escritor argelino, vou esquecer o nome dele, o cara foi sargento do exército e tal, virou um escritor. O que faltou na Primavera Árabe? Porque, assim, em que se desdobrou a Primavera Árabe? Aqueles regimes lá depois, né, voltaram a um certo modo, se tornaram regimes muçulmanos, né, de não reconhecimento de minorias, enfim, de valores que nós estamos falando aqui, que são liberais, podem ser vistos do Ocidente, mas podem ser vistos como universais. Mas, assim... Né, recrudesceu uma certa lógica de um muçulmanismo exacerbado, ligado aqui, como a gente está falando do evangelismo, né, aquelas correntes mais radicais,
enfim, porque não tem o quê? Não tem a figura do intelectual, né? Que exige o quê? Desses movimentos espontâneos e tal. Muita gente acredita no espontaneísmo. É legal. Mas falta aí, um pouco retornando à ideia da... uma certa sistematização de ideias, de organização num quadro político, de um quadro de que falta a velha e famigerada ideologia, né? Que traduz um certo horizonte de ação, que traduz um certo norte, que traduz né? Muito mais do que a reação, muito mais do que a rua, vamos para a rua. Em 2013, nós vimos onde foi parar, na queda da Dilma, na queda não sei o quê, não sei se era nesse aspecto que me pareceu que o Arthur estava falando. Teve a rua, mas depois o descontrole, a direita se apropriou de 2013. Não é isso? Com todo esse quadro terrível. Né? E a elite, assim, ela não é um conceito complexo. Porque, assim, há elites e elites. Né? Essa elite política que nós estamos falando aí, né? Se pegar um quadro do Bobbio, né? Os expertos e os intelectuais criando ideias gerais, e que fazem parte de uma certa elite política. Né? Então, a ideia da elite, ela não é necessariamente ruim, porque ela exprime uma certa lógica em torno do qual a noção de vanguarda, de liderança, ela vai se estruturar. Né? A ausência de liderança em movimentos, ela é complicada. Quando você tem, você favorece a negociação. A própria PM fala, quando vai lidar com esses movimentos, não tem liderança, como é que a gente organiza? A gente não sabe com quem falar. Né? Ausência de liderança significa ausência de interlocutor. Né? Então, ela não é uma noção de todo negativa. Né? Ela vai se tornar negativa quando ela exala um conjunto de preconceitos, um conjunto de ações que visa a garantir aquilo que ela já tem, que são privilégios. Né? E aí sim, nós estamos falando de uma certa elite econômica que, independente do qual, ela consegue manter as suas posses, consegue manter a sua riqueza. Ela não é afetada por crises econômicas, ela é afetada no sentido de empobrecer, não é isso? Os seus filhos, por exemplo, não precisam se preocupar porque eles podem usar droga à vontade, fazer um monte de merda, um monte de bobagem, que eles vão, a hora que eles quiserem, eles vão lá e voltam para o lugar. Então, sobre elas, essa lógica elitista, no qual a posição social se traduz num conjunto de privilégios que parecem, aí sim, esse tipo de elitismo, aí, na minha visão, é muito complicado. E aí, talvez, sim, ele possa ter aí alguma associação com essa ascensão aí do ódio e tal, porque viu no bolsonarismo uma forma de ter ali um político que não fosse questionar o seu lugar social ou ameaçá-lo ou não tentar... Entendeu? Aí sim, aí pode ser. E aí nós vamos ver vários empresários coligados, vários grupos, vários, né, favorecendo essa dinâmica dentro de uma correlação de forças e de uma disputa eleitoral. Muito obrigado, Marco. Arthur? Correndo, sendo bem, bem rápido. Essa questão da Primavera Árabe em relação às redes sociais. Veja, eu não saberia responder, mas vou colocar algumas hipóteses, algumas intuições. Sobre a discussão, principalmente, sobre o aspecto organizativo da mobilização.
como mobilizar e como organizar. Eu falei, durante a discussão, de que há um desencantamento partidário, para fazer uma paródia com o desencantamento do mundo de... Isso não significa que o partido deixa de ter sua importância, não é isso não. É como a gente articular organizações. Sim. E o que eu acho é que a gente até é razoavelmente preparado para o gatilho do fluxo. O problema da gente é a manutenção do fluxo. A gente é mais ou menos preparado para uma mobilização tática. A gente está fracassando uma mobilização estratégica. Eu estou dizendo tática estratégica porque eu acho que, para resolver algumas questões organizativas e alguns fracassos das primaveras, colocando inclusive até 2013, mas isso, a discussão de 2013 está mais além do que essa discussão que eu vou colocar, mas que a gente precisa voltar urgentemente a fazer a velha pergunta leninista: o que fazer? O que é o que fazer? É discutir sobre organizações. O que mobiliza? O que organiza? O que a gente percebe é que existe uma diversidade, pluralidade de formas de organização, e não é exatamente o pensamento sociológico, por exemplo, que está dando lições, é muito mais a prática, como diria o velho Marx, né? Por exemplo, o Occupy é uma forma de organização, mas eu acho que é gatilho do fluxo, é tático. O grande problema dessas situações de coletivo, horizontais, é manter esse fluxo, e tem um limite organizativo de tempo. Porque o partido, para Marx e para Lênin, dá uma resposta à questão do fundo da temporalidade. É manter... A gente tem algumas intuições, a gente podia fazer mapeamento de todas as formas de organização, desde de Zapata até a Primavera Árabe, passando para o partido. Enfim, a gente precisa fazer uma espécie de sistematização e começar a discutir o nosso grande desafio, que é a articulação dessas formas de organização. Eu pensei até que o fórum fosse uma iniciativa desse tipo, que se permanecesse, porque havia articulação de diversos movimentos, diversas formas de organização. Mas a gente precisa disso. Eu não teria resposta para isso, teria só a provocação, que a gente tem que, de novo, voltar à velha pergunta do que fazer, né? Sobre a questão da educação, aí, de novo, eu saberia responder. Veja, a gente se engana muito com o discurso destrutivo de Bolsonaro. Mas o discurso destrutivo de Bolsonaro é a primeira parte. A segunda parte é reconstrutiva. É para a gente... É o que eu coloquei, inclusive, para a gente parar de pensar a extrema-direita brasileira ou a direita brasileira, ou se vocês estão vendo mais extremos, do ponto de vista de uma dialética negativa. Destrói, lacuna, ausência. Não. Damares é construção. O que interessa a Damares, né, uma inteligência ali, tática, inclusive, estratégica, é que essa discussão, ela vai formiguinha, né, e agora o MEC também está nessa, mas é a implantação de um modelo de educação autoritária, com rigidez moral, inibição da capacidade crítica. Isso pode revelar todo esse momento anti-ciência. Então, eu não acho que... Não é só desmantelar, é desmantelar para substituir. Aqui eu poderia dizer que tem uma lógica de totalização mesmo. Porque o que incomoda, mesmo com todas as precarizações, tudo que a gente faz de crítica ao modelo educacional brasileiro, é o que incomoda essa diversidade, essa ligação, de alguma forma, principalmente das universidades federais, com a crítica, com a pluralidade. Então, é desmantelar isso. Desmantelar isso ou diminuir e muita importância disso e substituir por modelos autoritários de educação. A gente precisa também saber que modelos são esses, né? Principalmente de cunho, sei lá, teológico, enfim. A outra discussão sobre elite, veja, eu não sei se a elite, ela não seria o cerne de todo o ódio. É claro que as elites se aproveitam disso, a elite econômica... brasileira, ela prescinde da democracia. O problema é esse, boa parte, pelo menos, né? Vários setores econômicos brasileiros prescindem da economia, um tipo de capitalismo que não faz alguma ligação que os liberais defendiam tanto entre capitalismo e democracia. Houve um rompimento disso. E isso é muito perigoso. Não causa surpresa que o setor social que apoia mais Bolsonaro é o setor da elite econômica. Agora, não dá para dizer que tem um sujeito desse autoritarismo estrutural. É por isso que eu achei interessante botar autoritarismo estrutural. Então, não existe
o sujeito que cria, e isso leva vulgarmente a uma teoria da conspiração. O problema é muito mais complexo. Até porque eu coloquei o autoritarismo como forma de experiência, que não está centralizada numa classe, não está centralizada no Estado. É, está espalhada, de uma maneira, digamos assim, meio foucaultiana, enfim. E, enfim, essa questão, só para terminar mesmo, só para responder bem rápido a Ivânia, eu acho fundamental essa discussão entre obediência e punitivismo. Principalmente sobre punitivismo. Eu acho que o punitivismo virou uma ideologia jurídica, no sentido de Gandhien, quando ele fala de ideologia biológica. É uma ideologia jurídica. É uma ideologia que capturou diversos agentes, operadores de direito. Digamos que é popular no IPF, por exemplo, na organização jurídica brasileira. E é uma das formas de interpelação que o bolsonarismo tem para a luta institucional. Viu punitivismo, falo em relação aos operadores de direito. Ao mesmo tempo, o punitivismo como ideologia reflete também o limite e o alcance do próprio autoritarismo. Porque se o autoritarismo fosse completamente determinístico, fosse um consenso absoluto, não precisaria de tanta violência, de tanto uso da força. A gente pode esquecer que o autoritarismo brasileiro é baseado na porrada, é força, é coerção, é punição, é castigo. É claro que isso vai ter uma legitimação. Bandido bom, bandido morto, é uma legitimação moral de determinadas ações práticas baseadas na força. Mas eu acho que o punitivismo é interessante porque mostra o alcance, mas também o limite do próprio autoritarismo. Pronto. Arthur, terminou sim? Tá. Terminei. Assim, tá bom. Gente, um ronco do meu estômago agora, um corvo está dentro de mim. Pois é. Eu acho que, infelizmente, a gente tem que fechar por causa do horário, a gente extrapolou também um pouco o termo estabelecido, mas é porque apenas porque o debate estava muito bom, as falas foram ótimas e suscitaram diversos pensamentos, raciocínios, etc. E a parte ruim desses encontros online é que a gente não pode ir num bar, seguir, conversar um pouco como a gente fazia antes. A razão etílica, tem toda a razão. Pois é. Desculpa, estou tomando a terceira dose, aí eu chuto balde. Pois é, tomara que a gente consiga se reencontrar ao vivo muito, muito em breve. E, então, agradeço novamente o professor Marco Roche, da Universidade Federal Fluminense. Agradeço novamente o professor Arthur Perruzzi, da Universidade Federal de Pernambuco, pelas suas falas de hoje, encerrando o ciclo de processos internacionais e política. E foi um prazer e uma honra tê-los aqui. O debate foi ótimo, como eu já disse. E lembro aos nossos, convidados e aos nossos ouvintes também do YouTube que a gente vai parar por uma semana, mas a gente retoma dia 21/10 com o próximo ciclo, que é sobre processos internacionais e desinformação. E vamos ter outros convidados também, estudiosos, tanto da ciência da linguagem do discurso como da comunicação. E o primeiro encontro vai ter a presença do professor João Guilherme Santos e do professor Fábio Malini da UFES, do LABIC. Portanto, assim, convido todo mundo a se inscrever, a participar. O link do YouTube é sempre aquele da Rádio Paulo Freire, onde vocês estão assistindo agora. Mais uma vez, muito obrigado aos nossos convidados de hoje, foi um prazer e, enfim, nos vemos, continuaremos, como a Ivana disse, a discutir sobre os temas que surgiram e as reflexões que essas falas suscitaram, e na esperança de nos vermos em breve e seguirmos no debate. Um grande abraço a todos. Valeu, valeu, galera. Valeu. Muito obrigado. Valeu, Arthur. Tchau, pessoal. Tchau, Marcos. Tchau, Arthur.